Bom dia, sejam todos muito bem-vindos à nossa mesa redonda de cidades verdes e inteligentes organizadas pela IRF Partners. Meu nome é Eduardo, sou o CEO da iniciativa e gostaria de iniciar hoje o nosso evento. Nós vamos ter uma agenda, primeiro com uma fala de abertura da cofundadora da IRF Partners e sócia da Sistemic Brasil, Patrícia Ellen, seguida de um painel dedicado para cidades, pessoas, mobilidades e net zero. Um painel para caminhos para uma economia circular urbana e um painel sobre cidades futurísticas. Espero que todos tenham um bom evento. Estamos muito contentes de ver tantos parceiros reunidos nessa segunda mesa redonda organizada pela AIA e que tenham uma ótima manhã e um ótimo café da manhã. Eu convido a plenária Patrícia Ellen, que vai realizar a nossa fala de abertura. Em seguida, fará a mediação dos próximos painéis. Patrícia? Bom dia, pessoal. Estamos muito felizes de ter vocês aqui com a gente. Muita gente que já tem participado aqui, muita gente que está chegando ou retornando, né? Eu sinto que estamos aqui num grupo de amigos, amigas, todos muito comprometidos com o tema que a gente vai discutir hoje. Bom, para quem não me conhece, sou Patrícia Ellen. Até abril desse ano eu estava secretária de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia para o Estado de São Paulo. Na minha vida pregressa, trabalhei muito com tecnologia e, em especial, com planejamento urbano, desenvolvimento econômico em cidades. Alguns parceiros nessa jornada que eu não vi há um tempo aqui, como Fajardo, Sérgio, Gustavo. Eu brinco que a gente continua tentando, né? Acho que faz uns 10, 12 anos que a gente está nessa temática juntos, pelo menos. Eu sei que alguns de vocês estavam até antes. Mas muita gente aqui, de formas diferentes, tem participado e contribuído com esse debate. Falando em debate, depois do debate de ontem, não tem como a gente não ficar um pouco frustrado, mas, ao mesmo tempo, com muita energia para continuar trabalhando. Isso só reforça a importância do papel desse grupo aqui para a gente fortalecer a ocupação do espaço de liderança com um bom exemplo que o nosso país está precisando. Eu estava na Semana do Clima, em Nova York. A gente teve ali uma sequência de 10 dias de eventos. E, nesse período, eu tive a oportunidade, nessa transição de papéis, né? Eu deixei o governo em abril. E hoje eu estou aqui como cofundadora da AIA Earth Partners. Inclusive, a nossa marca acabou de sair, né? Não sei se tem como projetar a sua marca ali com a frase embaixo, Edu? Não sei se tem ali só para o pessoal conhecer. Primeira vez que a gente está compartilhando a marca assim em público e vocês são aqui de casa. Saibam que aqui essa casa chama Aya, mas, na verdade, o nome verdadeiro é Arapuca, tá? Quem entra aqui não sai mais, porque a ideia é a gente ficar e trabalhar juntos aqui. Então, café, o ambiente, é tudo uma Arapuca para vocês não quererem ir embora, para a gente poder trabalhar mais juntos aqui também. O Alex Aládica, o nosso cofundador, meu sócio, ele vai se juntar a gente daqui a pouco. Ontem eu fiquei acordada até tarde no debate, ele ficou aqui recepcionando talvez a delegação mais importante que a gente tenha para recepcionar. Quando eu saí da Semana do Clima, eu fui direto para a Amazônia com um grupo de estrangeiros que estão aqui conosco, que vão se juntar no terceiro painel. É um grupo aqui de algumas empresas diferentes, da Term, que é uma empresa de designers, futuristas, que misturam tecnologia, arquitetura, design. Estão fazendo um trabalho muito revolucionário de intervenções urbanas e são grandes, hoje, colaboradores da COP, inclusive para levar intervenções na prática para a COP. A gente vai estar com eles também no Egito agora e depois nos Emirados Árabes. Eles vão se juntar a gente daqui a pouco. Eles chegaram bem tarde. Eu voltei do Acre anteontem, mas eles voltaram ontem à noite e vieram com uma representação indígena também dos Yawanawás, que estão aqui conosco. Então, é uma honra poder recebê-los. E por isso que eles vão chegar aqui na segunda metade do painel, porque o grupo chegou ontem 10 da noite. A viagem dura quase 30 horas, esse retorno para cá, apesar de ser dentro do Brasil. A logística não favorece muito, que é o primeiro tema do painel, vai ser mobilidade aqui nas cidades, mas tem uma outra mobilidade aqui no Brasil, né, para a gente trabalhar também. E a gente viveu na pele essa semana, né, a falta que faz esse modelo de integração e logística sustentável dentro do nosso país.
Mas esse grupo vai se juntar a gente aqui também, na segunda parte desse encontro da manhã. E depois, à tarde, a gente tem um painel que vai contar um pouco da história aqui do Mata, né, que é esse projeto lindo que vocês estão vendo. A AIA, nossa iniciativa, está dentro desse contexto de intervenção urbana que desafiou todas as regras. Né? Então, acho que é quando a gente fala de política, fala do momento pessimista que a gente está. Eu fui ali para a Semana do Clima com essa transição de chapéus, como eu estava dizendo, eu pude participar dos fóruns mais voltados ao setor público, dos fóruns mais voltados ao setor privado e dos fóruns mais voltados ao setor social. Acho que a primeira conclusão é que esses fóruns estão debatendo as mesmas coisas, com sentido de urgência muito grande para a descarbonização da economia, para criar um novo modelo de vida em cidades. A má notícia é que eles não se conectam. Eu participei de eventos nos três ambientes e parecia que eram três eventos separados acontecendo no mesmo tempo, e quase no mesmo espaço, mas com grupos completamente apartados. Então, a gente precisa, de fato, fazer essas conexões acontecerem. O outro ponto, que é a grande ideia e a lógica da criação da AIA, é que o Brasil não existe nessa agenda e nos três ambientes, não é só no público. Né? A gente fica frustrado com o debate, mas a gente, como setor privado, e como o setor social não está se conectando também, sociedade civil, com esse debate global. Então, a gente participou de muitos debates, lançamento de coalizões, novos padrões empresariais, e, salvo raras exceções, não existiam brasileiras e brasileiros nas salas e nas mesas de discussão. Então, essa é a ideia da AIA, é a gente ter aqui uma coalizão global, baseada no Sul Global, e que se conecta com esses debates internacionais e que se conecta com a definição dos padrões internacionais. A mudança que a gente tem que fazer de mercado hoje, de gestão, de padrão, ela é muito grande. E é impossível que qualquer um de nós faça isso sozinho. E é muito importante, então, a gente se unir para que isso aconteça de uma forma mais rápida. E, cada vez mais, as pessoas estão percebendo isso. As organizações estão percebendo isso, ao ponto, por exemplo, hoje de a gente ter algumas organizações parceiras que colocaram, olha, eu estou entrando, mas eu quero muito que você traga os meus concorrentes, porque se a gente não mudar o debate no nosso mercado, eu não consigo criar um novo padrão dentro da minha organização. Então, achei assim, um gesto muito legal, já aconteceu com duas ou três empresas em setores diferentes, que mostra que, de fato, está todo mundo entendendo a importância da gente atuar como coalizão. Eu estou vendo aqui alguns representantes de organizações internacionais, né? Nosso amigo Thiago, aqui da Toyota, a gente estava falando aqui da Braskem também, com a Renata. O que tem acontecido? A gente viu, por exemplo, que a Braskem, vou dar um exemplo, está numa das nossas coalizões globais, mas é o grupo internacional que está participando com um grupo de estrangeiros. Então, a gente precisa participar como brasileiros também. A Toyota tem participado também, a gente tem o Mission Possible Partnerships, né, que é uma das coalizões que a gente vai oferecer aqui para vocês, onde os sete setores que mais emitem gás carbônico se juntaram para criar um programa de descarbonização e com as principais empresas de cada um desses setores. Então, a gente precisa participar como brasileiros e brasileiras também. Então, a ideia da AIA é essa, é oferecer esse espaço para vocês, para que a gente aprenda juntos, qualifique o debate e chegue fazendo a diferença com soluções feitas do Brasil para o mundo. Às vezes, a gente fica sonhando só em resolver o problema no Brasil. A boa notícia é que, se a gente resolver no Brasil, o que a gente aplicar aqui pode ser aplicado em vários outros lugares, não é, Sérgio? Então, eu lembrei, assim, parecia déjà vu. Eu lembro quando a gente estava trabalhando juntos no Rio, depois em São Paulo, em Fortaleza, em Salvador, né, Gustavo? A gente já tinha lá na época um debate sobre o conceito da vida nas cidades, que era o nosso sonho. E, na época, Calgary e Melbourne tinham sido eleitas como as cidades, as melhores cidades para se viver no mundo. E eu não sei se vocês lembram por que elas foram eleitas como as melhores cidades para se viver. Não sei quem vai lembrar aqui. Eu tenho uma memória que, às vezes, até eu fico incomodada comigo mesma, mas, na época, a Melbourne, em especial, foi eleita uma das melhores cidades para se viver, porque era a cidade de 15 minutos
não sei quem lembra aqui, mas por que ela foi eleita? Porque você demorava 15 minutos para resolver sua vida e não precisava ser com carro, era com poucos passos ou com transporte público ou de bicicleta. Era a cidade de 15 minutos e, com 15 minutos, você chegava numa escola, no hospital, no trabalho, num parque. Essa era a lógica, na época, de Melbourne, que era muito parecida com Calgary. Eu lembro que Nova York até tentou lançar um plano que acabou não pegando tão bem, porque era a cidade de 45 minutos. Então, a versão nova-iorquina foi... eles colocaram isso no plano mesmo, era a cidade de 45 minutos, que já encurtava pela metade o tempo médio que as pessoas demoravam para fazer as coisas em Nova York. O que isso tem a ver com o que a gente está fazendo aqui hoje? Semana passada, o C40, que agora tem 100 prefeitos no mundo, e aqui tem muita gente que conhece esse grupo, se reuniu e fechou uma nova parceria com uma organização norueguesa e se colocou uma meta, que é exatamente lançar 4 pilotos em grandes cidades das cidades de 15 minutos. Então, 10 anos depois, a gente está lançando um piloto das cidades de 15 minutos, novamente. E eu acho, gente, que pensar 15 minutos agora está sendo um sonho pouco aspiracional. Ninguém tem mais 15 minutos para perder. E eu acho que aí a Mata e a AI aqui estão para provocar a gente nesse sentido. E a parceria que a gente está fechando hoje com a Term e com a Key Cities, ela vem para nos provocar. Será que a gente não pode sonhar maior, ter uma ambição maior de resolver a vida de uma forma diferente? E eu acho que a própria ambição do Alex aqui com Cidade Matarazzo prova que isso é possível. Eu acompanhei com papéis diferentes o debate desse espaço. E lá atrás, muitas das organizações que estavam colocando propostas por esse espaço, elas queriam fazer o tradicional. A briga era mudar a regra de licenciamento para fazer o tradicional, que é ocupar mais o solo, é conseguir ter mais andares, era conseguir não precisar manter os edifícios históricos nesse espaço. Todas as propostas que vinham eram exatamente com uma contrapartida de mudar o modelo de licenciamento. E aí vem um francês, visto como maluco naquela época, que foi o único que respeitou as regras para manter toda a ocupação do espaço com o regramento original, inclusive mantendo cada um dos edifícios históricos que vocês veem aqui, até com as placas originais da maternidade, do hospital, a capela, que foi mantida aqui. Para que isso acontecesse, foi feita uma obra de engenharia quase impossível. Depois a gente vai levar vocês para conhecerem, mas a capela, ela está erguida em colunas ali que equivalem a uma altura de quase 5 andares. Para que esse complexo fosse viável economicamente, o que restou foi exatamente ocupar o solo para baixo, no meio da Avenida Paulista. Imaginem a complexidade que foi fazer a escavação nesse espaço. Com tudo que a gente tem de infraestrutura, de comunicação, de tubulação existente aqui. Deu trabalho? Deu. É possível? É. Então, fica uma provocação para a gente fazer diferente. A AIA significa espírito ancestral. E o codinome que está aqui embaixo, que explica a AIA, tem duas coisas que eu queria lembrar a vocês aqui. Earth Partners. Então, nós somos aqui todos parceiros do planeta que a gente habita. E a gente precisa ter um pouquinho mais de respeito com relação a esse planeta. E vocês vão ver que isso está sendo feito em cada projeto que está sendo pensado aqui. A outra explicação que está ali embaixo é Human Prosperity Empowered by Nature. Prosperidade humana empoderada, alavancada, potencializada pela natureza. Então, essa é a nossa ideia e a provocação para esse grupo é a gente ir além dos 15 minutos. É a gente usar o que a gente tem aqui, que é o nosso ativo mais valioso no mundo hoje, que é essa presença natural, é a nossa diversidade física, humana e natural, que só o Brasil tem. Então, vamos sim pensar nos 15 minutos,
Fica o desafio aí do painel de mobilidade, para além dos 15 minutos, como é que a gente faz isso de uma forma sustentável, né, integrando natureza e vida nas cidades. É, o segundo painel é sobre economia circular. A gente vai falar muito do desafio de lidar com os desperdícios, com a gestão de resíduos, a circularidade. Temos aqui, né, o Diego, o Rafael, é, muita gente que trabalha com isso o tempo todo também nas cidades, sabe o desafio que é a gestão de resíduos nos espaços públicos. Depois a gente tem o terceiro, para a gente fechar aqui num tom bem aspiracional, que é a gente pensar as cidades do futuro. E aí eu queria terminar aqui com vocês com um exemplo bem simbólico que a gente teve. Eu acabei de voltar de um evento... Quando eu falo acabei de voltar, vocês me acham louca, né? Como ela estava em Nova York, mas estava no Acre, no evento futurista na Bahia. É, aconteceu tudo isso mesmo nos últimos 45 dias. Nem eu sei como coube aqui na vida dessa equipe toda que está trabalhando 24/7. Mas é para vocês, para que a gente possa se juntar. É, e por que a gente está correndo tanto? A gente tem uma janela de oportunidade que está se fechando, né? E que ela não é mais política, ela não é mais de negócio. Ela é uma agenda física, espacial da natureza, do nosso planeta. A gente passou, né, o limite do uso de recursos naturais no nosso planeta. E se a gente conseguir, nos próximos 3 a 5 anos, reverter isso, a gente vai conseguir deixar um planeta melhor para os nossos filhos e para os nossos netos. Se a gente não conseguir fazer isso nos próximos 3 a 5 anos, eu sinto que a gente... Sabe quando a gente olha para os nossos filhos? Eu tenho 2 filhas de 7 anos, a Malu e a Aninha. Eu voltei do Acre, eu dei uma pulseira dessa para elas. Elas voltaram super orgulhosas para a escola, ficam mostrando para todo mundo, explicam sobre os indígenas e falam: minha mãe está ajudando a gente aqui a preservar as nossas florestas. Então, eu preciso que a gente tenha uma boa resposta para quando elas estiverem com 12 anos e eu dizer que, de fato, a gente conseguiu, né, fazer alguma contribuição para deixar o mundo um pouquinho melhor para a próxima etapa, que vai ser o trabalho delas. Hoje, a gente está correndo o risco de passar vergonha. Quando elas entenderem melhor e perguntarem com 12 anos o que a gente fez, eu não sei ainda se eu vou ser capaz de dizer que a gente conseguiu entregar alguma coisa melhor ou não, porque eu dependo de vocês. É por isso que é Earth Partners. Não tem a menor chance de nenhum de nós fazer sozinho. A gente está todo mundo junto nessa jornada. Vocês não estão aqui por acaso. Isso aqui é um grupo pequeno. Essa sessão da manhã ela não passa de 30 pessoas propositalmente, para que a gente possa arregaçar as mangas e trabalhar. O que a gente produzir aqui vai virar white papers e vai virar frente de trabalho para os próximos 2 a 3 anos, para que a gente possa voltar para casa. E a razão aqui é bem egoísta. É poder olhar nos olhos da Malu e da Aninha e dizer que valeu a pena cada hora que eu passei longe delas nesses últimos anos e que, de fato, a gente pode dizer que a gente não está deixando o mundo pior para os nossos filhos e para os nossos netos. A boa notícia é que dá dinheiro, a boa notícia é que é um mundo melhor de verdade para todos nós, é um mundo mais eficiente, é um mundo mais gostoso de viver. Então, bem-vindos, bem-vindas à Arapuca, que vocês entraram. E espero que a gente saia dessa manhã mais inspirados. Vai ter uma surpresa para vocês. Vocês vão levar não só o paper, mas uma imagem. A Marina vai contar daqui a pouquinho como é que vai ser. Porque aqui, para que isso aconteça, a gente está juntando tecnologia prática, moderna, mas também tecnologia ancestral, para que a gente possa lembrar que tudo que a gente precisa está na natureza. A gente só precisa documentar e usar isso de uma forma mais prática e disciplinada. Tá? Então, aqui a gente não está só também falando de uma forma simbólica, gostosa, ela é prática, ela é disciplinada, tem dados, tem fatos. A gente vai cobrar vocês um pouquinho de participarem mais, de entregarem resultado. Não é uma audiência aqui, é uma participação sênior para que vocês voltem para as empresas de vocês e possam liderar as equipes de vocês também com muito mais informação, com muito mais sensação de que vocês sabem do que vocês estão falando. Vocês vão ver aqui que quase todos vocês ou são CEOs ou são diretores nas organizações de vocês. E a ideia é exatamente essa. Vocês têm equipes que vocês... A ideia é vocês voltarem sentindo que vocês aprenderam, né, para poder inspirar
mais gente a fazer diferente. Então, foi uma introdução longa, porque tem muita gente nova aqui que está conhecendo melhor o que a gente está fazendo. Mas a ideia é essa, que vocês produzam nessas mesas, é uma sessão de trabalho. Os painéis, os nossos panelistas, eles têm uma missão desafiadora, que são painéis relativamente curtos, com muita gente, tá? Porque são pessoas incríveis que estão aqui hoje, a gente não queria perder essa oportunidade, mas cada um de vocês poderia estar no painel, vocês não estão no de hoje, vão estar nos próximos, tá? Que a gente está revezando aqui quem fala, quem ensina e quem aprende, mas os panelistas já deixo aqui para vocês pensarem muito na intervenção de vocês, inspirarem, são intervenções curtas. Queria agradecer o Valor, nossas jornalistas do Valor que estão aqui, editores, editoras, têm sido parceiros nessa jornada e têm tido sempre o desafio de registrar tudo o que está acontecendo. Quem que é do Valor aqui, se puder levantar a mão, só para vocês conhecerem a equipe do Valor. Queria aqui agradecer a equipe da Deloitte, que está aqui com a gente também, se puderem levantar a mão. Têm sido parceiros e parceiras aqui também que registram todo o trabalho conosco aqui. Esses são os parceiros que estão aqui com a mão na massa de registrar tudo o que a gente está debatendo. Mas todos vocês são AIA Earth Partners. Então, bem-vindos, bem-vindas. E, por favor, continuem na jornada para que a gente tenha boas notícias aí nos próximos anos. Muito obrigada. Agora, acho que a Marina vai... Oi? O Edu. A gente está revezando aqui hoje. Edu. Bom, obrigado, Patrícia, pela fala inspiradora. Eu convido a Marli Omos, que é jornalista, e vai mediar hoje, pelo Valor Econômico, o nosso primeiro painel. Marli, por favor. Obrigada. Eu falo aqui ou aqui? Não sei. Acho que está. Bom dia a todos. Meu nome é Marli Omos, eu sou jornalista do Valor Econômico. E vou começar aqui. Bom, antes de começar a chamar os painelistas, me pediram para que vocês tentem achar aí um QR Code que está nas mesas, para vocês identificarem e preencherem tão logo possível, porque depois vocês vão viver uma experiência. Eu não sei qual é, senão eu contava. Mas vamos lá. Vou subir aqui, fica mais. Vamos começar a chamar a Daniela Rebouças. A Daniela é engenheira, arquiteta e urbanista. Ela tem uma larga experiência na cidade de Nova York, onde ela trabalhou com projetos de planejamento imobiliário. E, há pouco tempo, se juntou à Systemic. Muito bem-vinda, Daniela. Prazer conhecê-la. O Gustavo Maia. O Gustavo é especialista em criação de soluções colaborativas para governo e ele é fundador e CEO da Colab. Bem-vindo, Gustavo. Vamos chamar o Sérgio Aveleda. O Sérgio é advogado. Ele foi secretário de Mobilidade e Transporte na cidade de São Paulo. Ele foi presidente do metrô e da CPTM e é coordenador do Grupo de Mobilidade Urbana no INSPER e sócio fundador da Urucuia. Depois você vai explicar por que chama Urucuia. Chamar o Tiago Sugahara. O Tiago é pós-graduado em Relações Internacionais pelo Programa de Santiago e ele é o gerente de Assuntos Governamentais da Toyota do Brasil e ele é o vice-presidente da Associação Brasileira do Veículo Elétrico. Bem-vindo, Tiago. Agora, o Washington Fajardo. Washington, ele é arquiteto urbanista, ele é dedicado à reciclagem das cidades, ele foi presidente do Instituto Rio Patrimônio da Humanidade. Bem-vindo, Washington. Okay. E agora nós vamos chamar a Fabiane Carrijo. Fabiane é minha colega, ela é formada em jornalismo e
Ela é hoje coordenadora em inovação logística no iFood. Obrigada. Bom, sobrou aqui, né? Bom, vamos lá. A gente vai começar com perguntas, sem direito a respostas, nem a réplicas, nem a tréplicas, porque senão a gente vai longe. Também não temos padre aqui hoje, graças a Deus. Mas vamos lá, eu vou começar a perguntar para você, Thiago. Você é de uma empresa que eu conheço bem, mas eu não vou te perguntar de carro, não. Eu vou te perguntar de cidades, cidades inteligentes. A Toyota, até onde eu sei, foi em 2020, dois anos mais ou menos, ela anunciou uma criação de uma cidade inteligente na base do Monte Fuji, não é isso? Woven City, é isso? Perfeito. É isso. Eu queria que você contasse, porque eu vejo que é um projeto de uma cidade onde todo mundo queria morar. O que ela tem de especial? Aí eu vou pedir, aproveitar que vocês sejam breves, porque a gente tem um tempo cronometrado, mais ou menos como o do debate, mas enfim. Eu acho que a Toyota tem dois grandes desafios globais que a gente vale mencionar aqui. A gente tem um desafio global chamado 2050, que é o nosso processo de descarbonização, não apenas dos veículos que a gente produz, mas de todo o processo produtivo. E um outro grande desafio, que é deixar de ser apenas uma empresa de manufatura para nos transformar também numa empresa de mobilidade. E para construir essa agenda, a gente está criando no Japão uma cidade chamada Woven City. Vai ser, na verdade, um grande laboratório de experiências, não só para testar tecnologias, mas para repensar um pouco a forma como a gente se locomove no nosso dia a dia. É uma cidade para mais de 4 mil moradores, sendo construída ao pé do Monte Fuji. E a ideia é tentar incorporar as melhores práticas. Pensar, antes de mais nada, nas pessoas e como as pessoas elas se locomovem no seu dia a dia. Não é muito diferente de muitas das discussões que a gente já faz aqui no Brasil também, pensando em como melhorar as nossas cidades. É claro que também, dentro dessa cidade-conceito, a gente pretende incorporar algumas novas tecnologias. Pensar, por exemplo, na forma de como a gente pode zerar as emissões utilizando, por exemplo, a sociedade do hidrogênio. Buscar trazer novos dispositivos, veículos autônomos, veículos de zero emissão, abastecidos com hidrogênio, como a gente já tem. Infelizmente, nas Olimpíadas, agora de Tóquio, a nossa expectativa era poder fazer um pouco dessa demonstração de tecnologias. Introduzimos mais de 100 ônibus a hidrogênio rodando nas cidades, trouxemos veículos autônomos para rodar dentro da cidade, do Parque Olímpico, trouxemos veículos também eletrificados, mas a ideia do conceito da Woven City é criar esse laboratório para que as tecnologias e as melhores práticas voltadas para o uso das pessoas e o ser humano no centro dessa mobilidade possam ser aplicadas. A cidade deve estar pronta entre 2024 e 2025 e está todo mundo buscando uma oportunidade de ter uma posição ali para poder fazer esses testes. Perfeito. Falando em cidade inteligente, eu vou voltar aqui para você, Sérgio. Eu lembro que nós conversamos há um tempo atrás, eu fiz uma entrevista com o Sérgio, e ele me contou sobre os semáforos, né? Cidade de São Paulo, a gente tem quase 7 mil, é isso? E 1.000 e pouco eles poderiam ser acionados à distância, outros não. Então, quando a gente fala de cidades inteligentes, a gente pressupõe que a tecnologia é importante, né? Eu queria que você comentasse um pouco isso, como é que a gente faz para ter uma cidade inteligente, conectada, segura. Eu sei que o tema é amplo, mas a questão da tecnologia para ajudar em tudo isso é importante. O que você acha? Bom dia, Marli. Bom dia a todas. Bom dia a todos. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Olha, sem dúvida, a tecnologia é uma ferramenta brutal para gerir uma cidade, ainda mais uma cidade do tamanho de São Paulo, tão complexa. Os semáforos de São Paulo é um exemplo da falta de inteligência e do que eles provocam. Todos nós conhecemos os semáforos que não estão funcionando no dia de hoje, ontem, a semana passada, porque eles estão ainda ligados a cabos, sistemas analógicos, tem um amadorismo muito grande, uma pequena parte deles pode ser monitorada à distância, quando hoje você tem
Na cidade do Rio de Janeiro, por exemplo, semáforos que leem o tráfego através de sensores e se autorregulam buscando a fluidez. Mas eu quero dizer que, quando a gente fala de cidade inteligente, é muito comum no imaginário das pessoas a gente lembrar disso, de drone, robô, semáforos superconectados. Mas não é só isso. Isso é um pilar importante, fundamental. São Paulo, por exemplo, desenvolveu, junto com a Universidade de São Paulo, um sensor que está hoje sem equipamentos, estão embaixo de carros, de aplicativo e de táxis, lendo a rugosidade do asfalto. Quando essa rugosidade ultrapassa um limite aceitável, automaticamente, por um servidor, vai um motoboy, tira foto deste lugar, esta foto sobe para o servidor, é lida por um sistema de inteligência artificial, emite a ordem de serviço para a empreiteira fazer o serviço, a empreiteira tira a foto, sobe a foto, um servidor de inteligência artificial valida o serviço e emite a autorização de pagamento. Tudo isso sem intervenção humana. Isso já está funcionando em São Paulo. Mas isto não é só isto, a cidade inteligente. A cidade inteligente, antes de mais nada, é a cidade centrada em dois pilares: nas pessoas e na sustentabilidade. Quer dizer, não adianta a gente ter uma cidade que faz isso e a expectativa de vida em Moema é de 80 anos e no Jardim Ângela, a 14 quilômetros de distância, é de 59 anos. Essa cidade não será inteligente enquanto a gente tiver um elemento de exclusão. Então, é muito importante a gente mudar o foco da gestão pública e da parceria pública com o setor privado, e por isso essa iniciativa aqui, ela é muito alvissareira, ela traz um ânimo muito grande para todos nós, para focar na solução das pessoas. Por exemplo, na minha área, que é a área de mobilidade urbana, eu costumo dizer, Fajardo, que quando a gente vive uma cidade com problemas de mobilidade urbana, né, linhas de metrô congestionadas, trânsito muito congestionado, muita morte no trânsito, muita poluição, em geral, isso é uma cidade que está doente e que tem febre. É como um paciente que tem febre. Nós sabemos que a febre não é a doença, ninguém vai tratar a febre. Os sintomas da doença aparecem na mobilidade urbana, mas é uma cidade mal desenhada, mal planejada ou planejada para ser excludente. Uma cidade que levou 100 mil pessoas morarem, 100 mil famílias morarem em cidade Tiradentes, a 50 quilômetros daqui, não levou emprego, não levou trabalho, não levou desenvolvimento econômico. Essas pessoas têm que viajar todos os dias de manhã para vir buscar oportunidade de trabalho aqui, nesta região da cidade. Ou seja, não adianta ter sensor no semáforo e ter sensor de rugosidade do asfalto se a gente não redesenhar a cidade para ter novas centralidades econômicas e diminuir as distâncias efetivamente. Certo. Tem uma pergunta que eu queria fazer, que eu gostaria que duas pessoas, a Daniela, pudesse comentar, e o Washington também. A gente sabe que muita gente está vindo para as cidades, né, cada vez mais a migração para a cidade é bastante grande, só que você tem que transportar os alimentos, os produtos que a população consome. E, com isso, você tem... né, esse movimento de veículos. É claro que a gente vai ter o caminhão elétrico, né, para fazer as entregas, né, Thiago? Mas você tem esse transporte, né? Já se falou, e eu estou falando até a Daniela, que morou em Nova York, talvez tenha alguma experiência para contar. Muito se fala em hortas urbanas, né, de você ter cada vez mais a produção dos alimentos dentro de uma cidade. Eu queria saber de vocês, né, como urbanistas, e, enfim, como que vocês veem essa transformação? É possível no Brasil ou não? Se você quiser começar. Bom, primeiramente, bom dia a todos e obrigada pelo convite. Bom, ela não é possível, ela tem que ser, senão estamos enfadados aí a um caos no qual já estamos a caminho faz tempo. Mas, antes de responder a pergunta em específico, eu queria comentar um pouco no projeto da Toyota, que, quando descreves o projeto, é importante dizer do peso que existe sobre o design desse projeto, né? Quem está a projetar isso, que é uma coisa que eu vejo, particularmente na América Latina, não tanto o valor que se dá ao design aos urbanistas, e isso é mais isso é o arcabouço de tudo isso que a Veleda também mencionou. No caso da Woven City, ela é fundamentada no projeto do Bjork Ingels Group, ele fala exatamente dessa the woven, né, é uma malha, um tecido de lã que se intercala
e tudo é integrado. Então, quanto a essa questão de entregas de alimentos, né, na Woven City, ele fala de ter uma integração completa subterrânea. Então, você não tem mais esses trucks passando pelas cidades, você não tem mais interferência. A cidade se torna, ela é primeiramente para a natureza e o humano que ali habita, não essa, toda essa logística que não deveria estar aparente. Nós somos humanos, a gente vem da natureza, a gente não devia estar lidando com essa, com essas logísticas, né? Então, voltando à nossa realidade, uma intervenção interessante que pode ser feita, por exemplo, que eu vejo, e que é uma coisa que é tão poluente na nossa vida aqui, são essas motocicletas dos entregadores, que são extremamente poluentes, ruidosas, e existe um projeto em Mumbai, na Índia, no qual eles estão trocando essas motocicletas para serem motocicletas movidas à bateria eletrônica. E são silenciosas. Então, são, como o Jaime Lerner diria, um grande urbanista, acupuntura urbana. São pequenas intervenções que de um, né, o ser humano é assim, ele faz uma cidade inteira nova aos pés do Monte Fuji, ou podemos também começar com o público privado nessas parcerias estratégicas, fazendo essas intervenções pontuais, mas no qual muda muito a vida, né? Imagina a gente num trânsito sem essas motocicletas. Nos últimos anos, né, acho que especialmente aqui no Brasil e especialmente no contexto da pandemia, a gente chegou a desejar um pouco que o meteoro caísse, né? Tinha essa brincadeira, ah, chega logo o meteoro. Vocês viram que a NASA desviou então o asteroide, então a gente ganhou alguns milhões de anos aí de sobrevida. Eu acho que no futuro, a gente vai olhar para o século XX, esse comecinho do XXI, e eles vão perguntar por que eles separavam os usos na cidade, né? Mas o que tinha nessa época com tanto otimismo científico e eles produziram um zoneamento que separava as funções? Porque essa é uma invenção do século XX. E, curiosamente, essa é uma invenção entre pandemias. Frankfurt vai fazer, no final do século XIX, o primeiro experimento de separar usos na cidade. Depois, Nova York, em 1916, faz a primeira grande lei de zoning. 1916 é o quê? Febre espanhola. Então, você tem a febre espanhola, a Primeira Guerra Mundial, e logo depois, na reconstrução da cidade, se dissemina a ideia de que a gente tem que separar usos, que o comercial é separado do residencial, que a gente não deve mais trabalhar no mesmo lugar que a gente habita. O advento do carro vai acelerar essa ideia, 33, Carta de Atenas, é o ápice disso, então é dito, olha, as cidades têm que ter setores separados, e quem acreditou nisso piamente? Nós, a ponto de fazer uma capital que tem setor hoteleiro, né? Não tem nada mais curioso do que você criar um zoneamento para colocar todos os hotéis ali, quando o hotel, na verdade, é oportunidade de vista, de visual, de caminhada. Então, Brasília chega a esse ponto de ter o setor hoteleiro, o setor bancário. Então, a gente chegou ao ápice dessa ideia de separação de usos, tá? E a gente agora tem essa pandemia mostrando que a ideia de zoneamento funcionalista é uma ideia completamente equivocada. Entrem no YouTube, Market Street, São Francisco, vocês vão ver aquela clássica filmagem, coloca uma câmera no bonde e ele vai descendo a Market Street e ele vai mostrando pessoas coexistindo com veículos, com animais, com produtos, com circulações. Ocorre que esses modernistas, Patrícia, eles conseguiram criar uma utopia visual sobre essa cidade mecânica e funcionalista que todo mundo aderiu e eles mudaram a face do planeta Terra. Os congressos internacionais de arquitetura moderna, que funcionaram de 1928 até 1959, que eram pessoas reunidas numa sala, eles tinham até uma ideia de congresso muito divertida, que eles faziam congressos em cruzeiros no Mediterrâneo, é uma próxima ideia para o nosso próximo encontro, Patrícia, e isso, então, produziu uma ideia de prazer na discussão da cidade,
e eles redesenharam a face da Terra. Corbusier, Gropius, Warshawski, né, delegado brasileiro nos congressos, e isso mudou a ideia de cidades no planeta Terra. E lá no século 23 eles vão olhar por que, que eles fizeram, por que, que eles aderiram dessa maneira a uma lógica tão burra de organização do solo, inclusive afastando a produção de alimentos. Então, a gente tem que ir na direção de um desmonte dessa ideia funcionalista, uma ideia de mistura de usos e, inclusive, uma ideia, de fato, de produção de cidade compacta. Fazer uma cidade compacta significa que, então, que reformar tem que ser mais fácil do que construir. E, além disso, tem que ser tão lucrativo quanto construir. Isso significa que a nossa legislação urbanística ela tem que dar instrumentos e ela tem que ter uma visão de que o edifício construído ele é um fato jurídico consolidado. Ora, a nossa legislação de caráter modernista ela diz que o edifício existente ele é um terreno pela ótica da legislação. Então, no Rio de Janeiro, a gente chegava a um ponto, se eu fizer uma reforma de um edifício, querendo converter comercial e residencial, eu tenho que criar circulações separadas, verticais e horizontais. Isso não faz o menor sentido. Então, o que eu fiz lá no Rio? Primeiro, eu desregulamentei essa legislação de reforma. Então, nós fizemos uma regra geral de retrofit para toda a cidade, porque, se eu quero fazer uma cidade compacta de fato, reformar tem que ser fácil, porque reformar, do ponto de vista ambiental, é completamente coerente com o nosso tempo. A pegada de carbono do retrofit ela é infinitamente melhor do que da construção nova. E fizemos uma legislação do Reviver Centro, que produz, então, uma maneira de atrair desenvolvimento imobiliário para a cidade que já existe. Então, a gente tem que rever a nossa ideia de uso do solo, rever o nosso imaginário sobre cidades e, de fato, ter uma visão sobre cidade compacta, que significa a gente rever radicalmente essa ideia de legislação. Então, eu consegui fazer isso um pouco lá no Rio e a gente conseguiu um resultado expressivo ali no centro, produzindo um movimento de produção residencial nessa área do centro de negócios que está abalada drasticamente pelo Covid. Perfeito. E falando em moto barulhenta, né, Daniela, eu gostaria que a Fabiana... Eu vi que você ficou com vontade de responder essa questão. Eu trouxe a moto de propósito, viu? Eba! Tem um problema com esse iFood aí. A gente sabe que iFood é um desafio, né? Porque não só motos e bicicletas elétricas, mas os rapazes usam as próprias pernas, né? Rapazes e moças, né? Então, eu queria que você comentasse um pouco, né, desse projeto, do desafio de você... Aliás, quando tiver a cidade de 15 minutos que a Patrícia comentou, não precisa mais de iFood, não é isso? Ou é um iFood mais bikeável, né? Mais cheio de bicicletas, mais cheio desses modais que são capazes de fazer entregas curtas em pouco tempo e com muita qualidade. Mas eu sei que o iFood tem... Eu acho que vocês divulgaram um relatório de sustentabilidade recentemente e vocês estão com projetos ousados para os próximos anos. Eu queria saber como que você vai encaixar essa questão da mobilidade, né, a eletricidade nos veículos nesses objetivos. Né? Legal. Bom, o iFood é uma empresa brasileira de tecnologia, referência no delivery. São mais de 60 milhões de entregas por mês e 200 mil entregadores ativos na nossa plataforma. Então, sim, a gente percebeu que a gente ocupa um pouco de espaço e, eventualmente, faz um pouco de barulho. E é por esse motivo que o iFood se comprometeu até 2025, através de um compromisso público, a realizar 50% das nossas entregas através de modais limpos. Pelo nosso volume, vocês devem imaginar o quão desafiador é para a gente transformar, de fato, a nossa logística. Mas as nossas apostas, e que estão explícitas ali no nosso relatório de sustentabilidade, estão em motos elétricas, bicicletas, para que essas entregas possam ser realizadas de forma confortável, eficiente e, acima de tudo, limpa. Responsabilidade com essa agenda da nossa sociedade. Os nossos projetos, o primeiro deles e hoje o maior é o iFood Pedal, que começou aqui em São Paulo com 500 bicicletas elétricas em parceria com a Tembici. Não sei até se tem alguém da Tembici por aqui hoje.
mas são os nossos grandes parceiros nesse projeto. E hoje o iFood Pedal evoluiu para 6 cidades, criando um ecossistema não só de modais elétricos, mas de pontos de apoio que atendam a esses entregadores. Então, os espaços iFood Pedal contam com banheiro, cozinhas, pontos de descanso, recarga de celulares e também um projeto de educação, no qual a gente procura incluir o entregador na construção dessa cultura do modal elétrico, que é uma cultura desafiadora para as nossas cidades. Não estamos acostumados a falar sobre isso, né? As cidades ainda estão se preparando para receber esses modais elétricos com mais naturalidade. O iFood Pedal cresceu, já são mais de 4 milhões de entregas através das bicicletas elétricas e mais de 18 mil entregadores utilizaram esse sistema com qualidade. Eles preferem as bicicletas elétricas, né? Eles conseguem fazer essas entregas de forma mais confortável em raios bem curtos, que são as cidades de 15 minutos que a gente tanto sonha. Então, existe uma grande aposta e uma grande valorização desse modal para que ele possa ser incluído com qualidade. E para as entregas longas, motos elétricas, que são essas motos silenciosas e que a gente já começa a espalhar em parceria com a Volts. Nosso projeto piloto é aqui em São Paulo. Já foram mais de 500 motos elétricas vendidas através dessa parceria em valores abaixo do mercado, porque existe uma mítica de que o modal elétrico é caro. E hoje são motos elétricas que custam menos de 10 mil reais, uma condição diferenciada para entregadores iFood, exatamente para que a gente possa acelerar essa agenda e chegar nesse 50% o quanto antes. A gente não quer esperar 2025. Já estamos em 18% das nossas entregas sendo realizadas através de modais limpos. Mas queremos mais, e daí por isso a gente precisa de um plano muito robusto, um ecossistema de entregas que envolve até drones. A gente também tem pequenos testes através desse modal, mas que a gente aposte em veículos elétricos para cidades inteligentes e que funcionem mais rápido. Eu acho que o último ponto, eu amo falar, vocês devem ter percebido, mas o último ponto das bicicletas elétricas é o modelo compartilhado. Quando a gente fala de veículos compartilhados em grandes centros, que são o caso das cidades em que o iFood Pedal está, São Paulo, Rio de Janeiro, Recife, Porto Alegre, Brasília e Salvador, são cidades que, através do modelo compartilhado de modais elétricos, a gente começa a falar do entregador se locomover e a gente oferecer mais qualidade, né? A gente sai da lógica de compra e substituição, um por um, e passa a falar que o mesmo entregador consegue utilizar uma bicicleta elétrica compartilhada com outros 3, 4, 5, 18 mil entregadores que passaram por esse projeto. Então, é uma lógica de sustentabilidade e de cidades mais práticas que a gente reforça muito dentro da nossa operação. Obrigada. Eu não sei se todos conhecem a plataforma da que o Gustavo fundou, né, Collab. Eu lembrei agora, quer dizer, quando você falou dos buracos, né, Sérgio, essa plataforma ajuda, inclusive, a levar para os governos essa questão do que acontece nas cidades. Eu acho que seria importante dizer no que a gente fala de cidade inteligente, cidade verde, mas a gente tem muitos problemas na cidade que estão longe de, né, de ser a cidade ideal. O que que esse tipo de plataforma pode ajudar o cidadão? Mali, primeiro, bom dia. Obrigado pelo convite para estar aqui. A gente, quando eu estou há 10 anos nessa vida de fazer conexão entre cidadãos e governos, principalmente o governo municipal, para olhar para a cidade. Olhar para a cidade o tempo inteiro. E aí, sei lá, também é um tempo em que a gente fala muito sobre cidades inteligentes, e eu todo canto que eu participo, eu tento trazer isso para um debate que seja sobre cidadãos inteligentes também, para que a gente coloque o cidadão como centro dessa história inteira e não o sensor, né? Não necessariamente o sensor, o semáforo, não é isso, é sobre o cidadão.
A gente é uma plataforma que conecta cidadãos principalmente com prefeituras, mas também com empresas de energia, de saneamento, enfim, de todo mundo que está cuidando ali da urbe, de alguma forma. A gente teve um trabalho com o Fajardo lá no Rio de Janeiro, de engajamento cidadão, e tem algumas cidades ali no estado do Rio, aqui em São Paulo, enfim, como clientes também. Mas qual é o objetivo, assim? A gente tem que trazer cidadão para o meio da história. A gente fala do buraco na rua e, por exemplo, no Collab, o cidadão publica lá o buraco, isso cai na prefeitura, gera uma ordem de serviço por trás, devolve, a pessoa tira foto, isso volta para o cidadão, para que ele seja parte da resolução daquela coisa. Mas, ao mesmo tempo, também, a gente vem criando uma série de serviços públicos digitais para diminuir deslocamento do cidadão na cidade. Vou dar um exemplo aqui bem besta, mas para todo mundo aqui que é mais de São Paulo, acredito que seja de grandes regiões, eu sou de Recife, mas moro aqui em São Paulo há um tempo, para a gente, às vezes, pagar o IPTU, em São Paulo deve ser uma das cidades mais fáceis do Brasil, afinal de contas é São Paulo, é grande, né? Você paga lá seu boletinho e paga. Mas em Gurupi, no Tocantins, a 2 horas de Palmas, a pessoa só pode pagar o IPTU dela se ela for até uma caixa econômica pagar. Ir até lá e pagar. E, na verdade, se você perder o seu boleto, você tem que ir até a prefeitura para gerar aquela segunda via de um boleto. Em Gurupi, hoje, por dentro do Collab, você, óbvio, você recebe sua via de IPTU, mas, por mais que você só pudesse pagar na Caixa Econômica, o que é que a gente fez? Em conjunto com a prefeitura, deu desconto para as pessoas que pagam à vista, parcelou isso no cartão de crédito, fica mais barato do que pagar no boleto e ela não precisa mais se deslocar. Então, tem um olhar também de como é que a gente digitaliza esse governo e coloca a disposição na mão do cidadão para que a vida seja facilitada nas cidades também. O brasileiro ele precisa do governo. 75% da população só tem acesso à saúde pelo Sistema Único de Saúde. 80% do ensino médio brasileiro é público. 42% das pessoas se deslocam diariamente através de transporte público. São 230 bilhões de reais de taxas e impostos por ano só para os municípios, só municipais. A gente precisa do governo. O governo não é uma coisa que está ali para atrapalhar. A gente precisa do governo. E aí, fazer a intervenção via governo é uma coisa fundamental para a gente, digitalizar esse governo, colocar ele na mão do cidadão, aproximar esse cidadão da tomada de decisão. A gente não faz, tem um debate, como o de ontem, e vários outros que são insuportáveis de alguma forma, a gente não pode, a cada 4 anos, apenas ir lá votar e estar depositando um cheque em branco. A gente tem que participar da decisão no dia a dia. E aí, dentro do Collab, é a minha última fala, a gente tenta trazer isso enquanto pauta. Sei lá, tem mais de uma centena de processos participativos que a gente ajudou governos a fazer, desde o orçamento participativo de diversas cidades, revisão do plano urbanístico da cidade, a consulta popular, que é o maior processo participativo hoje no Brasil, que é como se fosse o orçamento participativo do governo do Rio Grande do Sul. É feito por dentro do Collab também, a gente ajudando. Mas, desde isso, qual é a banda que deve tocar no show, ou esse ano deve ter carnaval, não deve, para trazer esse cidadão, criar uma cultura de participação para esse cidadão, para que a gente faça parte das decisões do governo, que a gente não assine um cheque em branco a cada 4 anos e se esqueça. O cidadão tem que estar no centro para a gente ter uma cidade melhor. Obrigada. Você falou do IPTU, não precisa ir tão longe, não. Eu estou com esse problema aqui em Santos, viu? É só Bradesco que pode pagar o IPTU lá. Mas, enfim, gente, a gente precisa terminar, mas, assim, eu não queria terminar assim tão secamente. A gente tem eleições esse fim de semana presidenciais, mas logo vamos ter as eleições municipais. Então, eu queria ver se a gente consegue, cada um de vocês, falar assim uma frase, né? Uma e meia, no máximo. Conselho que vocês dariam para os próximos prefeitos, os próximos candidatos a prefeitos. Quem quer começar? Tem que ser rapidinho, gente. Você? Então. Bom, acho que é difícil dar conselho, mas a gente tem que pensar um pouco o tipo de sociedade e de cidade que a gente quer. Uma sociedade, uma cidade mais inclusiva, voltada para as pessoas. Acho que essa foi a principal conclusão do debate aqui, né? Que a gente precisa pensar políticas públicas onde o ser humano esteja no centro do desenvolvimento da cidade que a gente quer ter, né? Do aspiracional. Então, quando a gente for pensar um pouco aí nos próximos gestores públicos, ver quem está colocando o ser humano no centro dessa tomada de decisão. Tem um conceito
tem um conceito fundamental para as cidades brasileiras, que está na nossa Constituição, que é a ideia de função social da propriedade. Eu acho que a gente tem que começar a falar de função socioecológica da propriedade. A gente precisa ter uma dimensão mais ambiental das cidades e a gente precisa imaginar cenários novos urbanos onde a gente possa aproveitar melhor a nossa infraestrutura existente e as nossas centralidades urbanas, porque nós ainda temos uma imaginação que imagina riqueza pela expansão urbana e não riqueza a partir do convívio entre pessoas. Essa é uma condição de todas as metrópoles brasileiras, especialmente uma condição da região amazônica, onde as pessoas estão em cidades e a gente simplesmente ignora essa dimensão nessa região. Então, acho que essa é uma recomendação para prefeitos, mas a gente também precisa muito de uma ação federal e estadual sobre isso, que é um ente federativo que é sempre deixado de lado, especialmente na escala metropolitana. Bom, vou aproveitar o microfone. E eu acredito que o melhor recado poderia ser para cidades conectadas com pessoas. Eu gosto muito da agenda de ter as pessoas no centro e conectadas com soluções que vão trazer renda, que vão trazer sustentabilidade, que vão trazer um futuro mais digno, um futuro mais próspero, que é o que a gente imagina. Então, a conexão entre pessoas é fundamental, com certeza. Eu vou fazer uma referência ao Jaime Lerner, meu conterrâneo, ex-prefeito de Curitiba e governador do Paraná. E eu diria ao prefeito, tenha coragem. Não se amedronte com dislikes em redes sociais. Pense para a posteridade. Se Jaime Lerner tivesse medo de dislike em rede social, não teria feito o primeiro BRT do Brasil, não teria feito a primeira grande rua de pedestres do Brasil, não teria ousado e não teria entrado para a posteridade como ele entrou. Pense, na minha área, prioridade total ao transporte público. O ex-prefeito de Bogotá diz assim, se um ônibus transporta 80 vezes mais que um carro, 80 vezes mais pessoas que um carro, num país democrático, um ônibus deve ter 80 vezes mais espaço que o automóvel. Pense nas pessoas. Eu queria que o prefeito se preocupasse com a calçada como ele se preocupa com o pavimento. Aqui na minha rua, eu moro aqui, sou vizinho, fizeram recentemente o recapeamento da rua. A calçada continua exatamente igual, em alguns trechos impossível para uma pessoa idosa ou um cadeirante conseguir se locomover. Ou seja, priorize os deslocamentos sustentáveis, priorize as ciclovias, priorize as calçadas e o transporte público. Seria essa a recomendação, mas principalmente o que eu tenho visto dos administradores públicos é um medo, um temor de gerar polêmicas. E você não consegue fazer mudanças estruturais se você não gerar polêmicas. Esqueçam os likes das redes sociais e pensem no futuro como estadista. Acho que a integralidade, né, de todos os sistemas, voltando um pouco ao que o Fachado falou, dessa questão, né? Eu fiquei pensando enquanto você mencionava os grandes urbanistas e o Corbusier, essa desintegralização, compatibilização, né? E voltar. E é simplesmente começarmos a, em vez de ter essas cidades, que está todo mundo falando voltada ao ser humano, eu vou além. É a cidade voltada à natureza, porque a natureza, por si, ela é integrada. E a gente teve essa tendência de desintegrar. Então, pensar mesmo um pouco mais nas tendências de Tocqueville e Rousseau, no qual eles começaram a pensar como eu vivo em harmonia com a natureza. E lembrar que entre São Paulo e Rio de Janeiro existem quase 66 milhões de pessoas e, dentro dessas grandes metrópoles, existe uma coisa chamada Floresta Atlântica. E, se a gente não tiver em perfeita harmonia com isso, estamos perdendo uma grande oportunidade de sermos uma referência internacional de grandes centros urbanos que vivem com essa harmonia, com essa beleza e robustez que é a natureza que nos permeia. Inspirado, eu acho que, pelo painel com urbanistas tão bons e falando tanto no urbanismo, se eu fosse dar uma sugestão para prefeitos de cidades pequenas, eu diria, centrem seus esforços de gestão com urbanistas para que as cidades sejam bem planejadas. Nas cidades grandes, centrem seus esforços de gestão em urbanistas para que a gente tente dar algum tipo de solução.
Não é à toa que nossas cidades são caóticas, é porque nossas cidades vão pelos likes das redes sociais nos dias de hoje e foram em outros tempos pelos likes do... Eu não sei qual era o like da época, mas era... Na verdade, a gente dos votos médios, mas é porque a gente é tão desigual. E eu falei isso já para muitos prefeitos, eu conheço vários prefeitos do país, em que eles fazem uma gestão natural pelo lado deles, mas a gente é tão desigual que a gente elege pessoas de classe média que só se relacionam com pessoas de classe média e, obviamente, que só escutam seus amigos da classe média. E isso faz com que a cidade ela seja feita e seja entregue de um jeito horrível para a grande maioria da população. A gente tem que centrar nas pessoas, mas, para centrar nas pessoas, então, a minha dica, e muito inspirada nesse painel de hoje, seria trabalhe com os urbanistas do lado. Ou sejam urbanistas, na verdade. Votemos em urbanistas, eu acho. Isso aí. Tá certo, gente. Agradeço muito. Né? Uma pena a gente ter que terminar. Foi um prazer, um painel bastante rico. Obrigada a todos. Orientação para o QR Code aí, quem ainda não acessou, né? Dá uma olhadinha no QR Code. Então, a gente vai agora para o nosso segundo painel. Vou chamar aqui. Bom, já vou chamar aqui. Diego Nicoletti. Obrigada, Diego. Seja bem-vindo. O Diego, ele é formado em engenharia ambiental, né? Em gestão empresarial também, né? E ele já atuou no desenvolvimento de projetos para tratamento de efluentes e programas de eficiência em processos industriais para diversas empresas. Chamar aqui também a Cristiane Rossi. Bem-vinda, Cristiane. Cristiane, ela é mestre em engenharia química pela USP e ela lidera a área de projetos de economia circular na Braskem e acho que ela tem coisas sobre o plástico importantes para falar para a gente aqui hoje. Chamar o Elias Souza. Elias, bem-vindo, onde você quiser. O Elias, ele está doutorando em arquitetura e urbanismo e ele lidera a área de infraestrutura, governo e serviços públicos na Deloitte. Chamar agora o Eduardo Ângelo. Bem-vindo, Eduardo. O Eduardo tem uma carreira aí bastante extensa no setor energético no Brasil, na América Latina,
e com foco na indústria de energia, energias renováveis e cidades inteligentes. Vou chamar agora a Hariane Ornelas. A Hariane é engenheira ambiental. Ela já trabalhou na área de engenharia ambiental na Prefeitura Regional da Lapa, no setor de áreas verdes e compostagem, na linha de triagem de resíduos recicláveis. Ela é hoje diretora de projetos socioambientais da Copercaps. Bem-vinda. E acho que tem mais alguém? Acho que é isso, né? Ok, gente. Bom, muito bem-vindos a todos. Eu vou começar aqui perguntando. Bom, vou começar com você, que eu queria saber da experiência do plástico aí. E aí eu começo com uma pergunta. Eu não sei se é uma coisa do brasileiro ou do ser humano, né? Por que o ser humano gosta tanto de plástico? Tudo tem que pôr numa sacola plástica, tudo tem que pôr num... Aí põe a sacola dentro da sacola, né? A gente vê uma coisa assim e depois a gente vê aquele plástico, né, no mar, nos rios, é muito triste, né? O que vocês têm de proposta que você possa nos apresentar aqui? Bom, primeiro, obrigada pelo convite. O plástico trouxe uma série de funcionalidades e melhorias, né, para a vida das pessoas. Porém, o uso consciente dele é importantíssimo. Hoje, o que a gente vê é que, por ser um material barato e versátil, né, a utilização não segue um consumo adequado, né? Então, você vai numa feira, por exemplo, você vê o desperdício de plástico que é feito. Então, é a bandeja de isopor com o filme em cima e depois a sacolinha, né? Tudo isso poderia ser diminuído. Então, a gente fala muito do consumo consciente do plástico. Ele tem, por exemplo, quando você utiliza no automóvel, ele deixa o automóvel mais leve. Teve vários avanços, por exemplo, na área de medicina, na conservação de alimentos, né? Mas, por conta da sua funcionalidade e do baixo valor, isso passou do limite. O que a gente tem feito é valorizar esse material, né? Primeiro, sempre a primeira regra é a redução, né, para a utilização, mesmo consciente, como eu disse. E depois uma valorização desse resíduo para que ele retorne à cadeia da reciclagem. Esse é um grande desafio, né? A gente tem conseguido, ao longo, principalmente após a pandemia, aumentar os valores para aquisição de resíduo, de forma que mais resíduos cheguem e possam ser reaproveitados. Ainda tem muito caminho pela frente. Hoje, eu sou responsável pela parte de reciclagem dentro da Braskem. Um dos nossos maiores desafios é a aquisição de resíduo, é a compra desse resíduo em volume suficiente, por exemplo, para abastecer uma planta com capacidade grande, né? E continuamos na busca também de endereçar resíduos plásticos que têm dificuldade hoje com a tecnologia atual. Hoje, o que se tem de tecnologia é reciclagem mecânica, né? Só que somente alguns resíduos plásticos podem ser reciclados dessa forma. O que está sendo feito é um desenvolvimento de reciclagem que a gente chama química ou avançada, para poder endereçar todos os outros resíduos plásticos que hoje não tem uma cadeia ainda bem estabelecida. Perfeito. Diego, eu cometi um erro, eu não disse o que você faz hoje. Você é diretor técnico da Solve, correto? Eu vou aproveitar, né,
peço desculpas. E eu sei que você tem um conhecimento aí num assunto que o mundo está discutindo, que é o biogás, né? Se fala muito de biogás, de biometano, quer dizer, como esse tipo de energia pode ajudar na descarbonização, né, global. É, pensando em cidades, como que a gente pode partir para o biogás de uma forma rápida, né? Que eu acho que o problema é que a gente não tem muito tempo para isso, né? Bom dia, pessoal. Obrigado pelo convite aqui em participar desse painel fantástico sobre esse tema que eu sou apaixonado. E antes de responder a essa pergunta sobre o biogás, eu queria entrar na pergunta anterior e dizer que a Solvi, como maior gestora de resíduos hoje da América do Sul, não entende o plástico como um vilão. O grande vilão somos nós. E o que nós fazemos com o plástico? A gestão pós-consumo do plástico. Uhum. Né? Como a Cristiane falou, o plástico ele serviu, ele trouxe sustentabilidade para setores muito obsoletos. Né? Mas a gestão pós-consumo do plástico é que torna ele um grande vilão. E nós temos vários caminhos para valorizar esse plástico pós-consumo. Eu acho que não é o tema aqui, eu falando especificamente do biogás. O biogás é uma outra parte do problema, que ele é advindo da matéria orgânica que é gerado, que é gerada nas cidades, né, pelos senhores que estão aqui. Poucas pessoas imaginam o que acontece com o resíduo depois que eu coloco a sacolinha lá para o caminhão de lixo coletar, né, mas existe uma indústria depois desse ato, né, e essa indústria é uma indústria mitigadora, no qual a Solvi participa. Né, pouca gente sabe quem é a Solvi, mas a Solvi ela é uma empresa de 14 mil colaboradores e atua em 4 países só fazendo gestão de resíduos. Então, como uma autorreflexão que a gente deve fazer, né? Poxa, eu não conhecia essa empresa e eu não imagino o que acontece com o meu resíduo quando eu coloco a sacolinha lá na porta de casa, eu sei que ela desaparece. Mas o resíduo hoje gerado nas cidades, ele tem uma composição de aproximadamente 50% de matéria orgânica, restos de alimentos. E esses restos de alimentos normalmente vão para aterros sanitários. Infelizmente, nós temos uma realidade no país ainda em que 40% de todos os resíduos gerados no país ainda vão para lixões. Lixões são completamente diferentes dos aterros sanitários, né? São valas em que o resíduo é descartado sem qualquer critério e gera uma contaminação, inclusive, em relação a esse ato. Os aterros sanitários não, são obras de engenharia que garantem toda a proteção ao meio ambiente. E nesses aterros sanitários, essa matéria orgânica ela é biodigerida e convertida em biogás. Esse biogás ele tem na sua composição o metano, que é um dos grandes agentes nocivos ao aquecimento global. Né? E os projetos de aproveitamento de biogás são mitigadores. Tivemos uma história bastante interessante sobre o primeiro aproveitamento de biogás, que era a geração dos créditos de carbono. Né? A partir do mecanismo de desenvolvimento limpo, você captava o gás, queimava, e isso te habilitava a gerar os créditos de carbono. Mas eu não aproveitava energeticamente esse biogás. Eu simplesmente queimava, transformava metano em CO2 e isso gerava um benefício ambiental. E há 10 anos atrás nós decidimos aproveitar então todos o valor energético contido no biogás dos nossos aterros sanitários, que são 39 aterros sanitários, Brasil, Bolívia, Peru e Argentina. E nós passamos então a gerar energia a partir do biogás, há 10 anos atrás. Uma energia 100% renovável, e hoje, aqui em São Paulo, nós temos a maior termoelétrica em atividade das Américas, exclusivamente com biogás. São 30 megawatts de energia limpa, gerada a partir da matéria orgânica gerada na cidade, biodigerida no aterro sanitário e aproveitada como fonte de energia. Mas nós não paramos por aí. Nós temos um próximo passo, que é transformar esse biogás, de fato, inserir o biogás na economia circular. E nós decidimos, então, desenvolver um projeto de biometano, que é purificar o biogás e transformá-lo em características de gás natural e aproveitar na frota urbana de coleta de resíduo.
Então, é fechar realmente o círculo da circularidade, onde eu faço a coleta com biometano que é produzido pela biodigestão da matéria orgânica que foi coletada e gerada nas cidades. Perfeito. Aí, falando em energias renováveis, Eduardo, eu queria que você comentasse, estendesse um pouco essa discussão, né, que o Diego começou. Muito se fala do potencial brasileiro em energia eólica, energia solar, e muita gente fala, não, o Brasil tem muita sorte, né, porque tem energia hidrelétrica, água, sol, vento, enquanto a Europa está aí tendo que depender de termoelétricas e energias nocivas ao meio ambiente. Você acha que o Brasil já pode cantar assim, de vitória já com isso, ou estamos ainda com alguns desafios? Bom dia a todos. Obrigado pelo convite e obrigado por estender, né, esse tema, né? O painel é de circularidade, mas energia é um dos pilares que estão diretamente associados à circularidade. Dos meus 40 anos dedicado à energia, energia renovável é um tema no Brasil muito, muito antigo. São 50 anos dedicados a hidrelétricas. E a gente deveria também pontuar aqui, a minha primeira experiência foi no setor de energia aplicada à cogeração, utilizando biomassa como combustível. Então, estamos falando de 40 anos atrás, quando o setor de açúcar e álcool decidiu o que fazer com aquele empecilho que era aquela pilha de bagaço que se acumulava nos pátios das usinas. E o bagaço, ele se tornou o terceiro negócio, fonte de receita do setor sucro-alcooleiro, que estava na mão de grupos empresariais do setor, e hoje estão em grandes grupos mundiais que estão utilizando o combustível. Primeiro, a possibilidade de termos o combustível alternativo, que é o etanol, isso estamos falando lá dos anos 80, e o terceiro grande negócio do setor é a energia. E isso veio ser incrementado com a tecnologia que as empresas instalaram aqui com as grandes turbinas. Aí eu faço analogia para o setor de papel e celulose, também tão forte e pujante no país, que também tem vários produtos. A gente entende o papel e celulose como seu produto principal, mas energia também é um grande fomento desse setor. O setor, por exemplo, de os arrozeiros do Sul, utilizando o que fazer com a casca do arroz, se utilizava como... isso voltava para o solo, né, para a fertilização do solo, mas aí criou o problema do silício, muita sílica no solo. Novamente, a tecnologia veio apoiar para utilizar essa palha na geração, como biomassa em geração de energia. Tudo isso é energia renovável, né? Nós eliminamos o combustível fóssil utilizando resíduos, tentando fazer analogia, resíduos e a utilização inteligente e eficiente. Já transitando para o início do ano 2000, entramos na era da renovável não convencional, solar e eólica. O Brasil deu um passo gigante a partir do leilão de 2009, onde fez-se um teste de testar a competitividade da nossa energia eólica, e a surpresa foi que, naquele leilão, contratamos praticamente 2,5 gigawatts em energia eólica, em comparação com todas as fontes que estavam no mesmo certame. Energia fóssil, energia hidráulica, que era a nossa grande matriz. E hoje, para finalizar aqui e responder a sua pergunta,
Nós estamos apenas iniciando. Apesar de termos 10 anos instalando eólicas, nós estamos com 12 a 13% da matriz, que não é pouco. Nós somos sexto, sétimo país no mundo, dependendo disso em capacidade instalada, mas em injetar em energia eólica, nós estamos aí no ranking do top 5. E temos um potencial tremendo, e trazendo tecnologias, máquinas que nós começamos a instalar no país era de 1 megawatt. Hoje nós estamos trazendo a tecnologia de offshore para onshore, com 7, 8 megawatts dentro de uma planta em terra. Isso tudo na região, 70, 80% na região Nordeste, que é muito favorecida. Praticamente há períodos onde toda a energia consumida em determinados períodos de safra de ventos mais constantes, praticamente toda a energia que é consumida vem 80, 90% da energia eólica, que passa no fio e que chega nas residências das pessoas. A solar tomou uma velocidade também de crescimento mundial, mas no Brasil não é diferente, tanto para as grandes plantas quanto para a energia que nós temos nas nossas casas, né, de transformarmos nos um co-produtor, né, um pró-consumidor. Produzimos e consumimos. Tudo isso faz com que esse mundo, que era do mundo jurídico, pessoa jurídica, já venha transitar no mundo pessoa física. E com isso, nós temos realmente um benefício que poucos países têm de ter toda essa diversidade. Isso dá também uma diversificação na matriz, que é super importante, não eliminando o papel das térmicas nas pontas e como a grande base, mas a gente tem aí uma capacidade de desenvolver energias renováveis. Logo vem o hidrogênio, não só na energia, como no item anterior, na mobilidade. E depois eu gostaria de ter um espaço para falar daqui para frente das cidades inteligentes, onde nós vamos integrar a energia com a água, com saneamento, com a mobilidade, com a conectividade. Ouvi muito falar aqui em dados, de você gerar dados confiáveis, compartilhando essas infraestruturas e disponibilizar, certificar esses dados e dar acesso a todas as infraestruturas para que, em tempo real, elas consigam saber quais são as necessidades e como reagir num período de seca, num período de chuvas, num período de crise qualquer. E aí nós vamos falar um pouquinho de K-Cities, que é uma cidade que está sendo planejada com todas essas infraestruturas voltada para sustentabilidade, baixo consumo, baixo resíduo. E aí a gente deixa para uma próxima segunda rodada. Desculpa me estender. Imagina, a gente volta. Hariane, eu tenho um problema, uma grande curiosidade. Eu não sei muito bem separar o lixo orgânico do lixo reciclável. Eu vou muito no chute. Então, eu olho assim, a embalagem e falo, bom, essa está limpa, né? Vai reciclável. Essa está mais ou menos limpa, mas se eu for limpar, eu vou gastar muita água, né? Ou então papel tal. O isopor é ou não é? O que é tecido é ou não é? Então, eu não sei, eu imagino que seria necessário, até políticas públicas, você que entende bem isso, uma política pública para ensinar o consumidor a fazer essa separação, até para facilitar a vida das cooperativas, né? Eu não sei se existe algum projeto nesse sentido ou se você tem alguma sugestão. Bom dia a todos. Primeiramente, queria agradecer a participação aqui. É uma honra estar com vocês. O primeiro painel foi super bacana e é muito bom estar dividindo aqui espaço com os colegas. Antes de eu responder a essa dúvida, que é a dúvida comum de todo mundo, inclusive, a gente recebe. Ainda bem que não é só minha, né? Não, a gente recebe diariamente. Eu queria também contribuir com a fala do plástico, que o plástico realmente não é o vilão, pessoal. O vilão somos nós, de fato, né? Somos nós, de fato, igual o Diego bem pontuou.
que descartamos incorretamente esses resíduos. Então, quando a gente vê aquela cena da tartaruga com canudinho na boca, com canudinho no nariz, e aquelas cenas impactantes, mas que são necessárias para a nossa conscientização, a gente só tem que pensar que foi o reflexo do ser humano que fez o descarte incorreto dessa embalagem e que ela foi parar no local incorreto. E mais um dado muito importante é que o plástico ele representa para as cooperativas de reciclagem, associações de catadores e afins, 40% do faturamento. Então, a gente consegue gerar mais emprego e renda para a população através do plástico. Tá? Então, vamos fazer essa fala de a gente não ficar taxando o plástico de vilão e repensar as nossas atitudes. E, voltando aqui, né, para a minha pergunta, hoje a gente tem, dentro do município, duas frações mínimas para serem separadas, o seco do úmido. Antigamente, a gente tinha muito essa questão de preciso separar o plástico do papel, do vidro, dos metais. Ai, meu Deus, como é que faz essa diversidade aí de embalagens dentro da minha casa? Hoje é bem simples, a gente só tem que fazer essas duas frações. Para nós, cooperativas, que além de gerenciarmos o resíduo do município, a gente também implanta coleta seletiva em escolas, condomínios que não são atendidos ainda pela coleta universalizada, que ela ainda não é, e também empresas privadas, enfim, multinacionais. A gente tem essa cartela hoje dentro da Coopercaps. E a gente faz muito esse trabalho de educação ambiental. Então, hoje, a gente constitui um material gráfico, mostra a orientação de como fazer esse descarte. Tem essa questão de lavar ou não lavar o resíduo. Tá? A gente aponta que, se você tiver esse olhar crítico da contaminação, você vai avaliar o grau de contaminação na sua casa. E, eventualmente, a gente está ali. Todo dia a gente tem louça para lavar, tem alguma água de reuso que gerou dentro da nossa casa. E a gente pode aproveitar daquela água, às vezes, para fazer a lavagem dessa embalagem. Mas não que a gente precise lavar ela como se fosse realmente um utensílio da nossa casa, uma louça. Por quê? Depois, quando esse processo chegar numa central de triagem, a gente vai fazer a seleção desse material. E aí vai passar por um segundo olhar crítico. Opa, essa embalagem realmente não dá para ser reaproveitada. Essa aqui a gente pode recuperar. E, depois disso, ela vai passar por um beneficiamento. Então, quando ela for para a indústria recicladora, ela vai passar pelo processo de lavagem, moagem, extrusão, enfim, né, dependendo da finalidade do resíduo, e aí a gente vai conseguir fazer a recuperação efetiva desses materiais. Então, na dúvida, a gente pontua muito lá. Recicle. Recicle, porque, se você estiver trabalhando com as cooperativas, ela vai ter esse olhar crítico e ela vai ter essa função de fazer a triagem efetiva desses resíduos hoje, tá bom? Ok, obrigada. Elias, você conhece essa área mais governamental, acompanha, né? Pelo menos, de infraestrutura. As cidades passaram por problemas de orçamento, problemas financeiros com a pandemia. Quando a gente fala de economia circular e outras questões de cidades, né, que não é aquela emergência, né, parece que vai para o fim da fila, né? Então, como você acredita que possa haver políticas públicas voltadas para a economia circular? Bom dia a todas e todos. Obrigado pelo convite. Marli, é uma pergunta que a gente vai gastar um pouquinho de tempo para responder. Realmente, a gente vem construindo políticas públicas nessa questão de economia circular e de questão de resíduos sólidos há muito tempo, né? E esse problema é um pouco crônico. Quando todo mundo aqui falou sobre o plástico, tem uma razão de todo mundo ter abordado o plástico, e realmente não é que ele é insignificante, é que realmente ele não é o vilão. E aí eu vou só voltar para a gente poder explicar, porque todo mundo está aqui. Nossa, todo mundo bateu no plástico e a gente não sabe a razão, né? E a gente só trazer um pouquinho de dados. Nos últimos anos, né, o Brasil tem colocado no mercado 79 milhões de toneladas de resíduos sólidos por ano. Isso é 40% dos resíduos sólidos da América Latina. É bastante coisa. Praticamente, a gente produz, por dia, cada habitante do Brasil, 1 quilo de resíduo sólido, se a gente for fazer a conta. É bastante coisa. É a média. E essa quantidade de resíduos sólidos já vem nos últimos 5 anos. Ele não muda. Ele oscila entre 79 a 80 milhões de toneladas. É muita coisa. E, quando fala-se da questão da matéria orgânica,
Na verdade, só para ser um pouquinho mais preciso, você tinha dito 50%, e vou de novo trazer mais um dado, é 63,8%. Desculpa ser tão preciso, mas é só para a gente trazer um dado. 63,8% de matéria orgânica, ou seja, a gente desperdiça comida. Num país onde a gente tem uma população que passa fome, a gente joga, desses 79 milhões de toneladas, a gente joga 63,8% de comida fora. E sabe quanto é o de plástico? 11,4%. Lógico, 79 milhões de toneladas, 11,4%, vocês vão dizer, gente, é bastante coisa. Mas, gente, de novo, só focar. Os meus colegas aqui estão dizendo que o plástico não é o tão vilão. De novo, quando a gente olha 63,8% de matéria orgânica, que é comida jogada fora no país onde a gente passa fome, é muita coisa. Então, primeiro, vamos olhar que a educação, para que a gente olhe primeiro que a gente está jogando comida fora, é a primeira política principal que a gente precisa fazer. Né? Em países da Europa, onde a gente teve países que passaram fome, teve guerra civil, a gente precisa fazer uma reeducação, uma conscientização. Depois, a questão do plástico, ele não é o vilão, porque 11,4%, e aí estou tomando o devido cuidado, antes que alguém critique. O que está sendo colocado aqui sobre o plástico, esse 11,4%, é que é o reuso, é a forma como ele tem que ser administrado. De novo, foi colocado aqui, tem que ser diminuído o consumo? Tem. Mas já que se usa, e aí em algumas indústrias foi necessário ser utilizado, como é que se faz, de novo, a readministração da indústria? Como a gente pode readministrar o reuso desse plástico? A readministração. Né? E aí essa política pode ser colocada de uma maneira adequada em todo o processo, né, do negócio, e aí a gente revisar o plano do negócio. Essa é a economia circular inteligente. Não é simplesmente a gente só falar em reciclagem, porque a gente só fala em reciclagem, todo mundo que vê a economia circular, a gente pensa, ah, vamos reciclar. Não é só reciclagem. Quando a gente fala em economia circular, a gente fala em pensar um novo plano de negócio, em todo o processo do negócio, de novo, né, das empresas. Então, como é que se processa, como é que se desenvolve, e a gente pensa até na utilização do plástico. Como é que a gente retorna esse plástico de novo? Então, se ele pode ser, de novo, reprocessado, se as pessoas vão recarregar esse plástico. Por exemplo, empresas de cosméticos já estão utilizando, na Europa principalmente, recarregar os produtos. Você vai, utiliza um cosmético e você vai lá e pode fazer o recarregamento. É uma maneira de você utilizar o plástico. Uhum. E aí a pergunta central da Mali é como é que as prefeituras podem utilizar? Bom, políticas hoje, se a gente utiliza 63, se a gente tem 63,8 de matéria orgânica, fica super difícil de você criar uma política super de reaproveitamento desse resíduo sólido. Né? O que tem sido feito é de promover uma reeducação da população, mas tem cada vez sido mais difícil. O que a gente tem visto, principalmente agora com o novo marco regulatório do saneamento, e aí veio do governo federal, e a gente tem visto nos últimos anos, é a grande participação do setor privado, e aí a gente tem que olhar que o setor público nos últimos anos não tem dinheiro, todo mundo vai ficar um pouco olhando, infelizmente não tem recursos para atender todos os projetos de infraestrutura, e, infelizmente, realmente, quando a gente olha para resíduo sólido, é outro problema que a gente tem. Coleta, tratamento, não tem. E aí a solução foi, o que a gente pode fazer com resíduos sólidos? A maioria das prefeituras estão fazendo, para a gente acabar com os aterros, soluções de, vamos converter talvez em energia? Algumas prefeituras começaram a fazer isso de, não só o tratamento, conversão de energia. Ainda são poucos. Quase todos os projetos são caros, porque a tecnologia estava vindo de fora, mas, graças a Deus, a nossa academia começou a desenvolver soluções nacionais que se aproveitam, e aí, de novo, estou tomando cuidado, porque há os que gostam dessa teoria, dessa solução, e há os que não gostam. Mas, tomando devido cuidado, a gente tem soluções agora, nacionais, que a gente consegue converter o resíduo sólido em energia 100% de aproveitamento e que não polui o nosso solo.
sem a queima total e que não polui a natureza. Solução brasileira. Olha que legal. E que a gente converte em energia e que pode abastecer a cidade. Essa é uma política pública muito boa. E que essa energia é utilizada para abastecer o próprio equipamento público da cidade, ou seja, diminui para o bolso os custos para o próprio cidadão. Essa é uma maneira de aproveitar. Mas, de novo, o que está faltando, Mali, é ainda investir numa política pública de educação muito forte para a população. E mais ainda, eu terminaria, o que ainda não consegue a gente fazer um investimento, e eu sempre, porque eu também sou professor, e eu acho que a maioria vai concordar aqui, é uma política pública de pertencimento. Que eu não sei se todo mundo olha, quando, e eu vou dar um exemplo sempre que eu dou para os meus alunos, quando vocês vão na praia, que as pessoas jogam lixo, a minha sensação é de que as pessoas, quando jogam lixo, eu jogo lixo porque aquilo não é meu, aquilo é público. Tudo que é público não me pertence. A gente precisa virar a chave, porque, na verdade, me pertence. Tudo que é público é nosso, porque aquilo eu pago a conta. Então, na verdade, o que é público é a extensão da minha casa. Então, como é que a gente faz uma política pública de pertencimento? Nossas prefeituras ainda não conseguiram virar a chave e fazer isso. Então, essa política pública que é a mais difícil. Na verdade, eu acho que talvez teria que partir não mais do setor público, mas talvez teria que partir do setor privado essa política de pertencimento. Mas fica aí que eu queria fazer, aliás, uma pergunta que eu vou fazer para todos. Você falou em pertencimento e eu queria saber, pertencimento também é inclusão social, né? Eu queria ver como você vê a economia circular com inclusão social. Eu vou deixar a Hariane para o fim, porque ela é especialista. Mas isso é... Mas, bastante, né? Não, mas você pode falar, por favor. Sobre isso. Não, você quer falar. Não, ela é por fim, porque ela é a última, porque ela sabe sobre isso melhor do que ninguém, mas você também sabe. Tá. Bom, peraí, pode só perguntar. Eu queria saber qual que é a sua visão sobre economia circular com inclusão social. Quer dizer, como você faz com que aquela economia circular inclua as várias camadas da sociedade, como outras, as faixas menos favorecidas da população podem tirar proveito dessa economia, né? Na verdade, a gente pode fazer uma série de programas, uma série de políticas, né? Na verdade, tanto trabalho de coleta, que a gente pode ajudar toda essa população, fornecendo trabalho, mas acho que a gente não é só mais a coleta seletiva. Eu acho que a gente tem que ampliar um pouquinho esse trabalho. Eu acho que a gente estava muito restringindo, e aí eu vou ampliar. É sempre o trabalho da coleta seletiva. É tão pequeno, tá? Até nessas PPPs que a gente está tendo de conversão de resíduos sólidos em energia, eu, particularmente, ainda acho, eu trabalhei em alguns projetos de conversão de energia, eu ainda acho pequeno. Eu acho que a gente pode incluir essas pessoas para trabalhar no projeto de educação da população, colocar essas pessoas que elas façam educação na população. Elas podem, porque se elas fazem a coleta, elas sabem ensinar a população. E a gente pode dar outros trabalhos para elas de conversão desses resíduos em outros materiais, materiais que podem ser utilizados. Elas podem ajudar no recarregamento desses materiais, quer dizer, a gente utilizar o próprio plástico para recarregamento de produtos de cosméticos, ou agora que a gente está utilizando muito a questão do vegano, não pode utilizar essa mão de obra para fazer o carregamento em postos de coleta ou de recarregamento. Então, assim, a gente pode utilizar essa mão de obra de população vulnerável em postos de recarregamento em várias locações. Eu acho que assim a gente faz. Perfeito. A inclusão. Perfeito. Você tem, Diego, alguma ideia sobre isso? Nós temos projetos, não ideias. Nós temos um plano de, até 2026, implementar centrais de triagens nos aterros sanitários.
Infelizmente, o aterro sanitário é o final de todo esse processo. O resíduo não deveria chegar ao aterro sanitário. Todas as políticas públicas deveriam ser pensadas em primeiro lugar, no design, né, das embalagens e produtos, depois uma conscientização da população para reduzir realmente a geração de matéria orgânica. Né, a Europa, falando em taxas e em números, a geração de matéria orgânica, a composição no resíduo é, em média, 30%. Veja a diferença, né, de uma conscientização em relação ao desperdício. Então, o aterro sanitário ele atua como última barreira. Tudo aquilo que não pôde ser reaproveitado pela sociedade chega no aterro sanitário. E, ainda assim, nós temos projetos para, lá no aterro sanitário, implementar plantas de triagem para ainda remover o material reciclado contido nesse resíduo. Então, só o rejeito dessa planta de triagem ser disposto no aterro sanitário. Então, até o final de 2026, nós temos um plano concreto de todo o aterro sanitário da Solvi ter uma planta de triagem com inclusão de mão de obra da comunidade do entorno desses empreendimentos. Por concepção, nós poderíamos ter plantas 100% automatizadas, sem uma única pessoa operando essas plantas. Mas nós decidimos por plantas sociais, entre aspas, em que eu priorizo a mão de obra. Então, eu deixo um pouco a tecnologia de lado, mas eu incluo a comunidade do entorno para fazer a separação manual dos materiais recicláveis ali contido ainda no resíduo. Perfeito. E essa mão de obra é mão de obra vulnerável, egressos do sistema prisional, pessoas de baixa renda. Então, nós... E todas da comunidade de um raio de, no máximo, 5 quilômetros do empreendimento. Tá então, certo. É um programa efetivo, social, de inclusão e também muito pautado aí as métricas do ESG. Tá, já me pediram aqui para encerrar, mas, Rariane, dá uma pitadinha aí só para a gente... Vou tentar encurtar, porque é um tema que a gente gosta muito. Bom, a Coopercaps, que é a cooperativa que eu represento aqui hoje, é uma cooperativa de reciclagem do município de São Paulo e estamos com 19 anos de atuação dentro do município. Hoje, gerenciamos 5 plantas de triagem dentro aqui do município, considerando aí duas centrais também mecanizadas, que são as duas centrais aqui de São Paulo, onde somos gerenciadores, tá? Junto com a prefeitura e concessionária da região, e 3 centrais manuais, sendo uma delas a central que a gente acabou de inaugurar esse ano, e vai ficar o convite aqui para todo mundo que tiver interesse, pode conhecer o nosso trabalho, que é uma central semi-automatizada, que a gente fala, onde a gente inclui essa questão da eficiência produtiva aí no processo de triagem, sem ter o processo automatizado em si, e trazendo também a saúde e segurança para nossos cooperados. A nossa inclusão social ela é algo assim, faz parte do reflexo de uma cooperativa. As cooperativas elas foram instaladas, primeiro, em sua maioria, perto de comunidades, para a gente atender a região com essa questão do grau de vulnerabilidade da região, e gerar emprego e renda para essas pessoas. E hoje a Coopercaps ela conta com um quadro de quase 400 cooperados, dentre eles pessoas de baixa renda, mães solos, pessoas refugiadas de outros países, pessoas que tiveram problema de alcoolismo e droga, egressos de sistema prisional. O nosso presidente, que não pôde vir hoje, ele, só para vocês terem ideia, ele foi catador de rua, catador avulso, esses que a gente vê com a carroça, puxando material, sofrendo condições horríveis, estando na rua. E hoje ele é o presidente da maior cooperativa do Brasil em questão de número de pessoas e volume. Então, assim, quando a gente fala de inclusão social e quando a gente fala hoje de ESG, né, ESG dentro das empresas, as empresas também têm que entender esse papel que a gente tem que movimentar essa questão social, procurar trabalhar talvez mais com as cooperativas que têm essa função dentro das suas entidades e desenvolver aí, parcerias e projetos que a gente fomente ainda mais esse trabalho, né, busque fomentar ainda mais esse trabalho. E quando a gente também fala de políticas públicas, a gente tem que fomentar essa questão da educação ambiental, primeiro, nas escolas. A educação é a base para tudo, todo mundo sabe disso. Enquanto a gente não atingir os jovens, que vão ser, né, os nossos protagonistas aí do futuro, a gente não vai ter uma mudança efetiva dentro da sociedade. Então, acho que esse é o caminho, né? Tá certo. Obrigada.
Eduardo, você tinha um projeto para contar para as pessoas, mas eu acho que não vão me deixar. Eu não sei, eu tenho uma sugestão de, eu não sei se há alguma forma de você difundir isso depois para distribuir eletronicamente, né? Não, claro, claro. Inclusive na parte da tarde nós teremos a sessão sobre esse projeto, falando de uma cidade laboratório, onde tudo isso que nós estamos falando aqui, a inclusão social, ela vem em, primeiro, tirar essa classe dessa vulnerabilidade. Não olhar só o final da linha, né, que é o resíduo, que é a coleta, mas já começar a desenhar a cidade com esse olhar, com esse foco. Uhum. A inclusão social através da participação dela na tecnologia que vai ser aplicada nessa localidade. Então, ela já vai participar de uma oportunidade de empregos de outra categoria. Isso faz parte do princípio dessa cidade-laboratório chamado Água Duna. Só deixar o nome, tá. Água Duna, e depois quem... À tarde, se você puder, você consegue. Obrigado. Gente, muito obrigado pela participação nesse painel sobre o plástico, né? Virou painel do plástico. E agradeço a todos pela presença. Foi um painel muito rico também. Obrigada. Alô, alô. Gente, a gente tem aqui um desafio técnico, tempo de relógio e uma grande oportunidade aqui para a gente fechar essa nossa manhã. Os painéis foram muito ricos, eles só foram um pouco mais longos do que a gente imaginava e, obviamente, porque é uma discussão muito importante. E eu queria pedir um favor aqui para a gente ajustar o nosso horário. Eu sei que tem pessoas que tinham agendas, mas eu queria que a gente pudesse ficar juntos aqui até às 11 e eu vou explicar para vocês. Tem uma grande oportunidade nesse último painel, que a gente tem aqui 4 pessoas que não moram em São Paulo, na verdade, são de longe daqui, que viajaram de muito longe. A gente vai ter essa oportunidade única de ter um painel aqui muito especial, que eu acho que vai enriquecer muito o nosso trabalho para as próximas semanas e para os próximos meses. Então, eu queria só pedir para quem precisar sair agora, a gente entende, mas quem for ficar, que possa ficar a próxima meia hora em respeito a todos que viajaram de tão longe para estarem aqui com a gente. Eu só garanto que vai ser um momento aqui muito especial. Eu, pelo menos, estou muito emocionada. Tem aquelas coisas, se a gente tivesse combinado, não teria acontecido da forma que aconteceu agora. Então, eu vou contar um pouquinho aqui para vocês, apresentar as pessoas que estarão aqui com a gente. Eu comecei hoje aqui falando da importância da gente unir o que a gente tem de melhor na nossa diversidade humana, na nossa diversidade ambiental, física, essa junção da tecnologia, né, com o futuro, e esse futuro que também é ancestral. E a gente vai ter aqui 4 pessoas especiais. O que a gente vai fazer? A gente teria a mesa redonda para a gente debater, mas estamos mudando para uma grande mesa redonda aqui. Eles vão estar conosco aqui no painel, vão fazer uma fala de abertura e, na sequência, vocês vão poder fazer perguntas aqui. Então, vai ser uma grande mesa redonda para a gente encerrar essa manhã com chave de ouro. Quem não respondeu o QR Code, vou pedir para vocês responderem agora. Ainda dá tempo, mas a gente está fechando, então é a última chance. Depois vocês vão ter uma surpresa para levar para casa, até inspirados por esse último painel aqui também. Então, eu vou começar convidando o Mikolaj. O Mikolaj, ele é hoje o CEO, fundador da Impact One, que é um fundo de impacto global, uma iniciativa de impact investing,
que é focado em investir no futuro das cidades regenerativas e tem no seu portfólio, entre outros negócios, o Grupo Term. O Grupo Term, hoje, para vocês terem uma ideia, eu mencionei de manhã, mas tem feito trabalhos incríveis e icônicos, como várias intervenções artísticas que vão estar presentes agora na COP do Egito e na COP do ano que vem nos Emirados Árabes também. Então, Nicolai, bem-vindo. É uma honra estar aqui com você. Estou muito feliz de ter tido a chance de te conhecer e passar alguns dias com você e todo o seu time no Acre. Foi um privilégio. Muito obrigada. Bem-vindo aqui. Se junte a nós, por favor. Gente, uma salva de palmas. Vamos acordar todos nós aqui, com esse painel que merece. O Nicolai vai contar um pouquinho da história dele aqui já, já. Junto com ele, eu vou chamar a Roxana, minha companheira aqui de uma rede global nossa que chama Young Global Leaders. Jovens líderes globais. Eu falei que eu abro mão do líderes do globais, só não abro mão do título de jovens. E a Roxana está comigo nessa rede. Ela é muito conhecida pelo trabalho de impacto que ela fez como mulher no ambiente muito masculino de finanças mundiais. Ela foi a primeira chairwoman, inclusive, num banco polonês, no principal banco da Polônia, e reconhecida no Reino Unido pelo trabalho em investment banking. E essa grande mulher, além de financista, é uma artista e que, nesse momento, se juntou ao Nicolai e à chairwoman do Impact One. Então, eles se juntaram para a gente usar esse aprendizado de investimentos para fazer o melhor aqui de investir nesse modelo de regeneração de cidades. Então, olha que especial, temos a Roxana aqui conosco. Bem-vinda, por favor. Olha, vocês não podem estar cansados, que eles chegaram ontem. Essa é a turma que eu falei que chegou 10h30 da noite. Eu fiz essa viagem com eles. A ida de barco, que era para ser 7 horas, foram 12. Com chuva, vento, frio. Fora o trajeto de carro, de avião, foram 30 horas no total para chegar lá no Acre. E a volta foi mais ou menos a mesma coisa. Eles chegaram ontem à noite. Eu cheguei anteontem, estou um pouco mais descansadas, mas eles estão aqui firmes e fortes aqui conosco. Vou apresentar agora o Refik Anadol. O Refik, como eu falei, é uma personalidade que eu aprendi lá na Semana do Clima, em Nova York. Teve uma abertura de uma exposição num lugar que chama The Chat, que é um dos lugares mais importantes em Nova York agora, para intervenções artísticas e tecnológicas. O Refik é um dos maiores artistas do mundo hoje, que integra a aplicação de dados com intervenções voltadas à natureza. Ele faz isso no mundo presencial e também levando a natureza para o metaverso, entre outras coisas. E, para vocês verem o compromisso dele com o Brasil, teve o lançamento da exposição dele nesse The Chat. Ele foi, disse oi e foi embora do evento dele para vir para o Brasil estar conosco, e, em especial, ir para o Acre, para estar com o Ziauanawaz. Ele entrou no avião, ele estava naquele avião que pegou fogo, precisou voltar, adicionou mais 20 horas na viagem dele, então a do Refik não durou 30, durou quase 60, e ele está aqui conosco mesmo assim, mas a gente tem o privilégio de ter o Refik aqui com a gente. Depois vocês vão escutar mais sobre ele e vocês vão lembrar desse momento especial. Bem-vindo, Refik, por favor, esteja aqui conosco. Agora, a sorte maior de todas, né? Que, como eu disse, eu estou emocionada de estar aqui com vocês. A gente foi para o Acre, como eu disse, e a gente foi para passar um tempo com os Ziauanawaz, que é um dos povos mais tradicionais do Acre, que teve a coragem de resgatar a sua ancestralidade. Quem viu o show de horror do debate de ontem, de um suposto padre falando de catequização indígena, nós temos aqui uma comunidade indígena que teve a coragem de resgatar a sua história e de sobreviver num momento muito turbulento do nosso país, num lugar de tensão, de fronteiras, onde nós temos não só a polarização política, a violência, mas também problemas de tráfico de drogas, abuso de substâncias, criminalidade. E conhecer o Biraci foi realmente uma honra para todos nós. A gente foi para a Aldeia Sagrada, que é a última aldeia, mas no caminho tem uma grande aldeia que chama Nova Esperança. E o cacique dessa aldeia, que é o Biraci Júnior, está aqui conosco. O outro nome dele é Iskunkwa.
Eu fiz um treino aqui para aprender, espero que eu não tenha errado, Bira. Mas eu sempre ouvi muito falar dele. E aí, as sincronicidades. Antes de vir para cá, além de ouvir do Refik, eu estava num evento da ONU, onde foi lançado o primeiro fundo internacional para apoio a comunidades indígenas na economia criativa. Isso foi lançado na ONU e teve uma apresentação linda, um show do Alok, que viralizou, viajou pelo mundo. Esse vídeo já conta com quase 200 milhões de visualizações no mundo inteiro. E quem estava participando dessa performance eram parentes do Skunkwa, que eram Yawanawas, também tinha representantes dos Huni Queens, que estavam ali também, e o Oerá, que é um rapper indígena. Depois eu mando o vídeo para vocês, mas foi uma apresentação maravilhosa. Vou até terminar aqui para a gente quebrar um pouco o protocolo. Depois que a gente vê o vídeo do Rafik, que vocês vão ficar bobos, eu vou mostrar esse vídeo que passou lá na ONU. Já peço para o time ficar com ele aí, que vocês vão embora com esse clima na cabeça para ver o que é a beleza da união da tecnologia com a modernidade, com a nossa ancestralidade. A gente tem uma grande oportunidade nas nossas mãos. Não vamos perdê-la. Acho que os nossos políticos deixaram claro ontem que não vai depender deles, vai depender de todos nós aqui juntos. E eu estou muito mais esperançosa agora com essa turma toda aqui. Skunkwa, por favor, e uma salva de palmas enorme, porque ele veio só para isso, gente. Nosso cacique da Nova Esperança, trazendo esperança para a gente aqui, por favor. Senta aqui, no meio de todos nós. Eu vou fazer a primeira pergunta para eles. Eles vão fazer uma intervenção contando um pouquinho a história de cada um deles. Mas a próxima pergunta é de vocês. Então, a gente vai pegar aqui 2 a 3 perguntas para a gente poder fechar essa manhã aqui com muita inspiração. Lembra que eu coloquei de manhã que a nossa primeira meta era, no mínimo, pensar na cidade de 15 minutos. Nós vimos vários exemplos aqui hoje. E lembre que foi uma meta colocada agora na Semana do Clima. Essa meta foi uma parceria do C40, né, que é esse grupo que pensa cidades sustentáveis e resilientes, com 100 prefeitos do mundo inteiro. Fizeram essa parceria agora com o Fórum Econômico Mundial, com a Bloomberg Philanthropies e com uma empresa nórdica, onde eles colocaram 4 pilotos em cidades para que eles também consigam espelhar esse modelo de cidade de 15 minutos. Falei de manhã que a meta era pequena para a gente, que a gente tinha que pensar numa cidade, de fato, inclusiva, humana e verde. Então, a minha pergunta para a gente começar, vocês se apresentarem, terem suas falas iniciais, é qual que é o sonho de vocês de uma cidade do futuro? Se vocês puderem, cada um aqui, ter 3 minutos para a fala inicial e também responder essa pergunta. E, de novo, eu agradeço e foi uma honra passar esses dias com vocês. Eu só aprendi. Eu voltei aqui para a equipe falando. Fazia tempo que eu não ficava só observando, aprendendo só por olhar pessoas incríveis ali. Eles chegaram na aldeia com um caderninho, com um iPad, anotando tudo, com o nível de disciplina e apreciação da nossa cultura que eu vi poucas vezes acontecendo. Então, obrigada pela humildade. Eu saí de lá muito inspirada. Eu acho que fica aqui um exemplo para todos nós fazermos mais do que eu vi todos vocês fazendo nessa experiência no Acre. Obrigada, Micolar. The floor is yours. Thank you so much, Patricia, and thank you so much, Alexander. I will try to make it as brief as possible. So, if we want to see the future of our cities, we have to look into our past. There's a moment that is very clearly that disconnected us from nature. We can go back to the Florence of the Renaissance. We can go back even further. I was visiting during my summer stay in Capri with my kids. We did an excursion to Pompeii, the city that was covered by the Vesuv Anno Domini 79, and then rediscovered in the 17th century. So this city remained in the original form since more than 2,000 years. And we see that we see today that this city was completely built out of stone. There was no place for any tree, for any plant. Pompeii, when you look at the city layout, is only stone. When you look at the city of Florence, that is considered the most beautiful city in the Renaissance, the peak of human architecture,
You have millions of architects that learned based on the drawings of the facades of the city, of the piazzas of the city. This city had a rule that it was not allowed. It was forbidden to have any plans. So today, when you are visiting as a tourist Florence, as many millions of tourists are doing it, you have in the summer temperatures of over 45 degrees Celsius, even sometimes up to 50 degrees. So you have created, we have created in the city of Florence, the microclimate of a desert, because it's a desert built out of stones. We have to see that our original sin, if you want to speak so, already started with our first civilizations, with our first cultures that disconnected from nature, that disconnected from Mother Earth. This is something that cannot work out if you scale it up from Pompeii, from Florence, to 8 billion people on this planet. We are creating a desert out of stones on this planet, a desert that will not create the environment that we can survive in. And here we have a connection between the individual human health and the well-being of the planet. The COVID pandemic wouldn't be a pandemic if we wouldn't live in cities as we know them today. The cities that we have created in spaces that let us live and work mostly indoors. 90% of our time we are spending in indoor places. This is not a species-specific environment that we have created. We need, for example, vitamin D. Without this hormone that our skin is producing and that is regulating all our immune system functions, as also all other cell functions, we are not able to fight such a pathogen. We know today, after the pandemic, or in the midst of the pandemic, as nothing changed, that the risk to have a severe and even lethal condition under COVID was 14 times higher if you had a vitamin D deficiency. And now you have to see that in developed countries, in countries that have a high grade of development, you have 80% population vitamin D deficiency. This is obviously an amount that is much too high, and it's only connected to the way how we build and live in cities. So when we want to change this paradigm, we have to go back, because it's not only something that we can understand from a rational point of view. Unfortunately, as we all know from our private lives, you can understand something very, very well and still do the wrong decision. So we need, unfortunately, so we need to relearn a different connection to nature. This is why I'm so grateful to the Yawanawa that we had the chance to visit their sacred village, that we had the chance to visit the gathering of the indigenous communities of Brazil at the ayahuasca conference that was taking place the last days. Because we can see that there's a very few communities left that are living in the same way with nature for many, many thousands of years, where we need to go back and relearn. We don't believe that it is possible to rewild our cities without first reprogram our consciousness towards nature. Nature is not a decoration. Nature is not a material. Nature is not a disposable, basically, supply chain element. Nature is a living being that we are part of. We have now in our biomass 85%, in our natural environment, 85% is plant-based. This 85% of all the biomass on the planet during the past 500 million of years created the 21% oxygen amount that we have in our air. This created in the first place the atmospheric conditions that allowed us to survive on this planet, to come up as a species on this planet in the first place. We have, in the year 2020, accelerated with the anthropogenic mass, so with everything what human transformed into not living mass anymore,
accelerated all the amount of biomass on the planet. So we see what started as a cultural, basically, paradigm, as an antithesis to nature, as the first cities that we have built, accelerated into a relation, a proportion that we will not able to survive. This proportion can be only changed if we also change our view on nature and how we actually understand what a tree is. If you talk to the First Nations, you will see that for them, a tree is not something that you transform into a table, and then this table is worth more than a tree. It sounds absurd, right? It sounds absurd when you say you take a tree, you kill it, you have a table, and this table now is worth more than a tree. It sounds absurd because we know that the tree is providing thousands of functions. It is regulating the surface temperature on the planet. It is transforming the energy of the sun with, if the utmost efficient way, into carbon sequestration and oxygen production. It is creating a variety of nutrition for the soil that it gives back to the soil. And it has many, many thousand other functions. It's a machine that no company on the world could build. There's no computer that would have that kind of complexity that the trees that surround us. And still, every economic theory that every economic professor is teaching in every university in every first semester is teaching us that the first creation of value in our economic system is when we transform a tree with human labor into a table, and this table is worth more. As long as we accept this fundamental flow in our economic theories as rightful, we won't be able to change our approach to these natural resources. So what we are doing in our impact investment initiative is we are correcting this accounting. We are accounting the natural resources with the true value. We call it true value economy, and that's basically our way to solve this change, but we, as I already said, cannot do it with the help of the First Nations. Thank you. So it's an honor to be here, and it's actually my first time in your beautiful country, and what a journey it has been. Truly, probably one of the most impactful and profound experiences. So thank you to Alex and Patricia for this invitation here. So I spent over 2 decades, makes me feel very old, but in the corporate world of finance. I actually started off at European Bank for Reconstruction and Development. That's when I was writing my master thesis. And actually, when you look back now, what EBRD and other development banks were doing was trying to measure the impact on the environment of each investment. At that time, I met my husband, who was working for Goldman Sachs. And I remember we started having this debate about why banks, because at that time also, all the big banks were looking down a bit at, let's say, EBRD approach. You are guys stuck between the development bank that's trying to save the world, that is impossible, and a purely commercial bank. And I remember in this debate, like, why wouldn't all banks look at the impact on environment? But at that time, I guess the banks were not ready. We know now this is every bank, financial institution needs to take this into account. There is obviously a lot of greenwashing and banks now trying to truly say they are doing something that is having good measuring impact. But we know there is still, it's not as simple, it's very complex. Now, I'm also an artist, and I believe and I felt I always led a few separate lives. So I was a financier by day, then I was creating art. And I feel now, after a long time, I decided to fuse all these words together. And hence I joined here Mikołaj and really the mission of how can we shift the financial resources into truly investing in the true market economy, and the well-being infrastructure and future of cities
is really how we can make that shift. So indeed, having nature, even being in this beautiful hotel, kind of felt a little bit like the luxurious version of the jungle. You know, how you are already looking at the places where we should want to spend time. So, so I guess needed to go through all these experiences and to be able now to connect on this journey is truly for me an honor and such a pleasure to bring my financial experience and knowledge into a mission of shifting these resources into the, what we are trying to do here for the future of cities. Thank you. Good morning. I'm deeply honored to be here, and thanks to Alex, Patricia again, and thanks to Mikolaj and everyone. Let us experience something incredibly unforgettable at the Yavanawa's incredible life. So it's my first time also in Brazil, and I'm deeply excited because I have many friends. I'm a media artist practicing with data and AI last 14 years. And my practice is focusing on public art, the idea of making art for anyone in the world without any bias, and find the language of humanity through technology. But as Mikolaj and we know very well that the nature is the fundamentals. When we go back to fundamentals, we find that where we are coming from. And unfortunately, the world we are right now living and the things we construct are becoming too complex. The things we eat, the place we go, the music we listen, the decision the car makes is all based on the data. And I think the data is becoming a new language for humanity. But I think we are also forgetting where we are coming from. And the more we forget the fundamentals, I think the world becomes more chaotic. But last 1 week, I had one of the most profound experiences in my life. I saw a beautiful humans with the most deepest understanding of who we are, our most fundamental idea of loving, caring, healing, sharing, in the most simplest way ever, but the most deepest meaning ever. So these are my work that I've been creating around the world, maybe more than 70 cities, many countries, but the whole idea was try to find the meaning behind what we are leaving behind. And the question was, if you go to fundamentals, what does it really mean to be a human being? And this question cannot be answered by an algorithm, by an AI, by data. This can only be answered by going back to fundamentals. And thank you for Yavanawa people that teach us in such a short time an entire human life experience. So I'm very grateful for this journey where we are. And I'm also very heavily believe what Mikolaj mentioned. The economy is, at the moment, is completely messed up. And the blockchain is coming, the world is shifting, the young generation demanding more deeper questions. And the world we are creating is such a basic problems. So what I learned in this mission, in this amazing travel, going back to fundamentals, using past, understanding now, and predicting future in the future cities by using art to connect what is missing and find non-human in human will be most likely my mission in the next decades. So I'm grateful for this visit, your wonderful country and an incredible history, and I'm very here for more inspiration and grateful to all of you. Thank you very much. Thank you, Rafik. Bom, vocês viram aqui a humildade aqui, né, das três falas, recorrendo e reconhecendo o valor da nossa ancestralidade. E a gente tem aqui, né, uma presença muito especial. Assim, eu não tenho como não estar emocionada. Na ONU, eu tive a honra de poder falar ali antes do começo do painel, que ia tratar exatamente sobre o tema que o futuro é ancestral. E eu não tive coragem, me deram 3 minutos, eu falei aqui, a única coisa que eu posso fazer é falar em 1 minuto. Né? Não é meu papel falar aqui. E eu repito o que eu falei lá, Bira, que a minha avó era indígena, e ela infelizmente não teve a chance de ter a sua voz escutada. Meu avô era garimpeiro, e ele levou os filhos dela. E a minha mãe foi a última a ser retirada dela aos 6 anos de idade. Ela ficou por último porque ela ainda era amamentada pela minha avó. E eu cresci com uma mãe com essa dor de não saber o que aconteceu com a mãe dela. Mas ela era alcoólatra e ela voltou e morreu nos braços da mãe dela, que era uma indígena muito empreendedora. E
ver vocês assim retomando a força de vocês, o espaço de vocês, nosso espaço, me dá muita esperança. Né? E dizem que a gente herda muito mais os comportamentos dos nossos avós, dos nossos bisavós, do que dos nossos pais. E eu me sinto muito mais conectada com a cultura indígena do que com qualquer outra origem que eu tenha no meu sangue. E eu vi muita gente nas últimas semanas fazendo fila para pegar passaportes, inclusive um europeu, né, em Portugal virou aquela moda agora de você pegar online. E o meu maior sonho era descobrir a etnia da minha avó. Então, eu te agradeço por estar aqui, honrando a nossa ancestralidade nesse presente, e agradeço a vocês três por estarem lembrando a gente que o futuro é exatamente reconhecer a nossa história e valorizar tudo isso que a gente tem de tão rico no nosso país. E, com isso, a gente passa a palavra para você aqui. Você viu que eles devolveram tudo para você, né? Muito obrigada. Ascano, minha Nikai, a Tanyo Tsa, a Dirika, Runa Vaka, a Tushu Hu, a Mana, a Tuna Majum, a Vika, a Yawana Vaka, a minha Tsanyi Pai, na Tsanyi Sim, a Tumputashum. Eu acho que eu peguei a tradutora agora. Ela não vai conseguir traduzir isso por nossos irmãos. Bom dia. Eu me chamo Biraci Júnior Skunkuá, sou do povo Yawanawá. Falei que estou muito feliz de chegar aqui, ter a oportunidade de ouvir um pouco de vocês, da história de vocês. E eu também vim lá da minha floresta, lá no estado do Acre, que é bem na fronteira do Peru, também compartilhar um pouco da nossa história, um pouco da nossa visão como um povo tradicional, também que vive há milhares de anos em cima dessa terra. Não é há 522 anos, não. A gente está aqui há muito tempo. Recebemos o dom da criação no Kanjane Shuvimane, é o grande espírito da criação. Ele, quando criou cada povo que existe em cima dessa terra, ele deu o dom para cada um. Nós chamamos vocês o povo Ruanawa. Ruanawa quer dizer o povo da pedra. Olha só o que é que vocês aprenderam a fazer com essas pedras. Construíram um mundo. Vocês são Ruanawa Shinanya. São pessoas muito inteligentes, mas também têm as suas necessidades de aprendizado. Nós recebemos o dom da voz, o dom da força do canto, do sopro que os grandes espíritos das florestas nos deram. E antes de eu dar continuidade à minha fala, eu queria trazer o espírito da floresta, dos seres sagrados que existem na natureza, aqui para esse lugar, para que vocês possam sentir a presença deles também e também ser abraçado por essa força com uma pequena reza que eu vou fazer. Rombe, rombe, hey, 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 hey.
o white nanderombe. Rombe, rombe, wa, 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 rombe, rombe, wa, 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 e. Rombe. E com isso, eu chamo os meus ancestrais para vir falar comigo aqui também. Dizer que estamos felizes de ainda estarmos vivos, de ainda estarmos sobrevivendo. E de que, durante esse período que estamos caminhando em cima dessa terra, com todas as dificuldades, com todos os desafios que o nosso povo, assim como outros povos originários, indígenas, têm passado, tudo o que a gente quer é fazer alianças, é encontrar pessoas que entendam a necessidade de uma mudança planetária da humanidade para um recomeço. Estamos falando de cidades futuras, futurísticas, né? Desculpa, eu não sei falar muito bem, mas é impossível olhar para o futuro sem olhar para trás, sem olhar para a sua ancestralidade, sem olhar para o passado, para você entender a origem de como tudo começou. Não se constrói um futuro se não se respeita um passado. E nós estamos aqui trazendo essa energia do passado, da ancestralidade, para dizer que também a gente quer viver nesse futuro. Comendo das frutas, dos animais, das plantas que a floresta ainda nos dá. Bebendo da mesma água do rio que os meus ancestrais bebiam há milhares de anos atrás. Ainda bebo dessa água. Eu ainda me banho com minhas crianças nessa água. Vocês evoluíram. Nós também evoluímos. Nós temos conceitos diferentes de evolução. Para evoluir, nós não precisamos sujar nossas águas. Para evoluir, nós não precisamos derrubar nossas florestas. Mas ainda tem tempo de a gente rever tudo que foi trazido até os dias atuais. Homens e mulheres como vocês, que têm conhecimento, que têm poderes para fazer a mudança, façam. É urgente, é necessário. Mas respeitem a ancestralidade dessa terra, da natureza, dos povos que aqui viviam muito antes de qualquer um de nós. Porque é com essa conexão que a gente vai dar continuidade a tudo que a gente quer fazer. Podemos, sim, usar a tecnologia ancestral de conhecimentos milenares com a tecnologia hoje que existe nessa terra. Eu acordei como um sonho hoje. Ontem, 4 horas da manhã, eu acordei, estava na floresta, fui na beira do rio, lavei meu rosto e botei minha família numa canoa e foram para a aldeia. 10 horas depois eu estava aqui. Não sei como, mas isso é possível. Então, por que a gente não usa esses conhecimentos, essa tecnologia, esse poder para mudar o nosso planeta, para mudar a nossa Terra, para poder voltar como era antigamente? Estamos vivendo uma crise climática muito potente no mundo, mas é sinais que a Terra está dando para os seus filhos dizer: prestem atenção no que vocês estão fazendo. Eu posso continuar depois de vocês. Vocês não podem continuar sem mim. Então, eu agradeço por vocês começarem a pensar isso, em reciclar seu lixo, em cuidar das suas águas, em pensar um futuro que realmente seus filhos e seus netos ainda vão poder usufruir dessa riqueza,
desse privilégio que é viver nessa terra. Muito obrigado. Aos jovens. Tem hora que o tempo de relógio não conta, né? Que valeu muito a pena a gente ficar. Tenho certeza que quem ficou aqui vai levar um pouquinho dessa transformação para frente. Eu falei no começo, vocês não estão aqui por acaso. São todos pessoas brilhantes, de organizações com muito poder de transformação, mas principalmente são pessoas com corações incríveis que estão aqui. E eu acho que o mundo está precisando disso agora, juntar o melhor que a gente tem na nossa mente com o melhor que a gente tem no nosso coração, para que a gente possa, de fato, fazer essa transformação acontecer. Para a gente finalizar, eu queria saber quem está sentindo de fazer uma pergunta, porque daí, com essa pergunta, eles vão fazer a nossa fala final. Já vou antecipar que vocês vão ter uma surpresa aqui. Aquele QR Code foi para vocês escreverem frases pensando nas cidades do futuro. A gente é muito mental, a gente usa muito dado, muita palavra. Então, vocês vão receber uma imagem das palavras que vocês escreveram. E, na verdade, é o somatório das palavras da mesa de vocês. Para vocês começarem a acionar aí outras sinapses nos nossos cérebros, que a gente vai precisar começar a trabalhar com outros músculos, né, que a gente acaba atrofiando no nosso dia a dia tão mental. Ouvindo o Bira, eu só deixo mais uma mensagem. O Mikolaj começou falando da pandemia. E eu queria lembrar, eu estava ali na gestão da pandemia aqui no estado de São Paulo, e a última coisa que eu quero é que a gente passe por outras pandemias. Só que aquilo ali foi uma prova viva da nossa forma de desafiar a natureza. E mais dessas podem ocorrer brevemente, mas a gente tem a chance de transformar essa realidade. Vocês estão recebendo as fotos? Tenho certeza que são imagens lindas. Foram criadas por um algoritmo, uma ferramenta de inteligência artificial, com base nas palavras de vocês. Então, a interpretação tecnológica, com imagens. Eu não vi, mas eu tenho certeza que tem muito verde, que tem muita natureza, que tem muitas pessoas se unindo às árvores. Muitas árvores, né, que só mostram um pouquinho do que a gente quer. Então, no nosso subconsciente, é isso que a gente quer. E no nosso consciente, a gente sai destruindo o que a gente quer. Então, vamos lembrar com essa imagem que é isso que a gente quer. Foi uma construção coletiva e não teve... Ninguém teve roubadinha aqui, não, porque a gente entregou para o algoritmo. Tá? E o algoritmo interpretou as palavras e devolveu a floresta para a gente aqui. Então, todo mundo aqui com históricos diferentes está querendo voltar para a sua casa, Bira. Parece com a sua aldeia. Não parece? Não é foto. É imagem com base nas palavras. Então, fica aí a dica para onde a gente quer ir e a lembrança de onde a gente está. Alguém quer fazer alguma pergunta? Temos espaço para mais duas ou três perguntas e a resposta aqui para vocês aproveitarem essa presença mágica que a gente teve aqui hoje. Está todo mundo... refletindo aqui agora. Tem como passar o microfone ali? Deixa eu ver se tem um sobre. Tem um aqui. Você me ajuda ali, Edu? Tudo bem. Eu fiquei muito emocionado, agradecer o Bira. Tive uma conversa com ele um tempo atrás. E, como fundador da Biosaneamento, eu queria colocar uma provocação, né, que a gente está falando de cidades do futuro, mas metade da população brasileira ainda não tem coleta de esgoto. Né? E quando a gente fala da preservação das águas, né, a gente teve até um caso recente de despoluição bem-sucedida no Rio Pinheiros, mas ainda falta muito para fazer. Então, deixar também aproveitar aqui para dar essa palavra, essa provocação a todos, de incentivar o saneamento como uma...
uma carência assim, absurda ainda no Brasil e, uma coisa que tem sido o propósito da minha vida, que todos levassem um pouco desse propósito nas ações, né, no ESG das empresas em prol da limpeza das águas, né, que isso é tão fundamental e que o Bira colocou muito bem aí. Acho que é uma das conexões e umas grandes diferenças entre a floresta, a cidade e a poluição das águas, né, e o mal que isso faz para a saúde das pessoas também. Né. Vamos lá, Mikolai. So this is a very interesting. Thank you for mentioning this, first of all. Water, like air, is one of the basic elements that we need to survive. We are always using the mass as a reference point because, as you know, there is a big trend to go to the mass. When we arrive on Mars, there is no trees, there is no water, so we need to create all the infrastructure that we are already having here from scratch. If you look from this perspective on our Earth economy, you see that we are a little bit like little children playing in the sandbox, building our sand castles, but actually it's our parents that take care for us. Because the most important elements that our body needs are already delivered before we have built a house. The house is actually shelter. The sewage system is important, absolutely, but it's important within a certain context that we have created ourselves. There's an incredible example of water supply systems from your country. It's the hills of Rio de Janeiro. The hills of Rio de Janeiro were an original primary forest until the 16th century. Then in Europe, the boom for coffee started. Everybody wanted to have coffee. So the deforestation of Rio de Janeiro's hills started, and they were replaced with coffee plantages. And in this moment, all the streams that were feeding Rio de Janeiro with water stopped. So in 1830, a young scientist from Europe, Charles Darwin, came visiting Rio de Janeiro and saw this coffee plantages. And the biggest problem of the city back then was the lack of water, of fresh water. He was one of the proposers to do the reforestation of the hills that started 1830. And now we have again all the streams. They came back. We are now starting to understand that our water system is not only about sewage and water, it's actually much more about having our ecosystem back, because it's the plants, it's the trees that are managing most of the water on this planet, creating all the rain clouds on this planet, creating the rain, the microclimate and the macroclimate. We are just starting to understand that it's a complex system, that photosynthesis is actually a quantum biological system that we cannot even understand with the means of microbiology. So it's a quantum system that allows plants to transform this energy of the sun into an energy that it's storing carbon and creating all this complex metabolism. If I would have to try to mention the one biggest problem, is the problem of our mind being able only to think in the human-created world, in human-created technology. We try to find for every problem we caused a solution with the same means that caused the problem. We have to step back and see that implementing the technology of nature that went through 500 million of years, at least, of try and error, is the safer bet and will save also a lot of the problems, especially if we're looking into the economic development of the populations that have not the living standards. We have to change our living standards and the way how we look into living standards to implement something that is much more symbiotic with nature. Very good, Mikolai. Temos aí grande desafio, provocação, e aqui acho que algumas soluções trazidas pelo Mikolai também. A gente precisa fechar, dava vontade de ficar aqui muito tempo. Eu queria só
pedir um comentário, na verdade, e fazer um agradecimento aqui, né, entre nós todos, para uma pessoa aqui que foi um grande sonhador, aqui, quase louco, né, beirando a insanidade aqui de trazer a floresta de volta para o meio da Avenida Paulista, nosso cofundador da AIA, o grande idealizador aqui do Mata, que está conosco, o Alex Alardi, aqui, que é quem nos uniu todos aqui. Queria agradecer meu sócio, parceiro, tenho aprendido muito com ele todos os dias e também aprendendo com a vontade dele de aprender, né, e superar limites a cada dia que passa. Tem sido uma jornada muito inspiradora, Alex, e queria pedir que você fizesse o nosso último comentário e, na sequência, nossos panelistas aqui com uma frase, deixar uma mensagem para a gente. E depois, só para avisar logisticamente, a gente precisa pegar as nossas bolsas e vamos ali fora tirar uma foto, que é uma tradição nossa, deixar uma foto de cada mesa redonda, além da foto que vocês receberam, dessa imagem aí produzida por AI. A gente vai fazer uma foto real nossa ali também, né, para marcar esse momento tão especial. Então, Alex, muito obrigada por nos unir aqui. Só para vocês saberem, o Alex, ali um dia... dos dias que mais me marcou aqui foi quando ele contou por que ele trouxe o Araçari Pataxó para fazer uma pintura embaixo da capela. Vocês vão ver ali embaixo, tem uma pintura de quase 200 metros de uma jiboia numa floresta. A jiboia é animal de sabedoria indígena, aprendi, né, Bira? Ela não é venenosa, né, e ela vence as lutas sem veneno, com sabedoria e com força. Então, tem essa jiboia circundando aqui o complexo e saindo para a rua, levando a floresta para o mundo, mas é uma pintura que não tem água e que não tem animais, que lembra também o desafio que nós estamos vivendo. Essa foi a explicação do Araçari. A do Alex foi: é para vocês lembrarem que a raiz espiritual brasileira é indígena. E ele fez a pintura embaixo da capela, para a gente lembrar que a integração, né, desses aprendizados todos aqui nos torna tão diferente. Então, obrigada por nos lembrar disso também, Alex. Acho que a gente merece aí uma fala final sua para a gente fechar essa manhã tão inspiradora. Obrigado. E eu tenho, na realidade, eu tenho uma pequenininha fala final, mas é mais uma pergunta para você. Aqui é uma boa ocasião hoje para você entender por que nós fazemos esse grande relatório sobre a Amazônia. Temos aqui na sala muitos empreendedores de tecnologia, ligada à nova urbanidade. E todo mundo me pergunta, mas, Alex, que é a relação entre a Rewild the Cities, trazer o verde novo para a cidade, e a Amazônia? O que é a relação entre São Paulo e a Amazônia? E isso é uma boa pergunta. E demorei 20 anos para ter a capacidade de responder, então eu entendi que você talvez precisa também de um pouco de tempo. Nós fazemos agora um relatório muito importante, porque para resolver um problema da nossa humanidade, a primeira coisa, nós temos que salvar as últimas florestas. É por isso que eu cheguei nesse país para fazer esse projeto 14 anos atrás. E, para salvar essa floresta, infelizmente, hoje, temos que mudar tudo. Mas, felizmente, todas as soluções existem. Não uma coisa de doar dinheiro a algumas organizações e tudo isso é uma coisa boa, mas acho que tem um caminho para criar uma prosperidade, uma economia. Porque há... A Amazônia é o lugar mais valioso da nossa humanidade. Porque você tem 29 milhões de pessoas que são os mais pobres do país, são os mais pobres da América, o lugar mais importante da América. Então, o trabalho que nós fazemos aqui no AIA é para ajudar as empresas todas a entender o que é regeneração. O que significa regeneração? A regeneração... desculpe para os responsáveis da sustentabilidade, é o oposto da sustentabilidade. A regeneração significa criar valor. Não é sustentável, o objetivo é não de deixar as coisas como elas são, mas mudar as coisas, criar valor, regenerar. O exemplo do Matarazzo é um exemplo perfeito. Aqui teve um lugar abandonado que ninguém queria comprar. Por quê?
porque tive que ser preservado. E nós mostramos aqui, vocês todos aqui hoje, um lugar que é um sucesso enorme só por uma causa. Nós enfrentamos os desafios da preservação, porque na preservação, como o Bira falou, no caminho da preservação tem o resgate da alma, tem o respeito da ancestralidade, e sem o respeito da ancestralidade não tem raiz para um futuro forte. Então, a Amazônia ela exatamente tem que seguir no mesmo caminho. O caminho da preservação é um caminho de geração de valor enorme. E por isso que nós fazemos um relatório, e eu estou feliz, porque nós trabalhamos com uma equipe bacana, hein, a Patrícia está trabalhando sobre isso cada fim de semana, com muita gente, tem um custo em milhões, mas estou um pouco triste de ver que, quando eu falo com as empresas do Brasil, ninguém participa. Então, acho que é um momento para você entender que o futuro dessa cidade, o futuro da economia de você, é um momento de entender que esse futuro é na mão de você. A Amazônia não é um lugar tão longe de você. O ar que você respira, a água que você bebe, vem de lá. Então, a Amazônia está no corpo de você. A Amazônia está em cada, como chama, em cada respiração que você faz. Então, hoje, eu quero fazer uma pergunta à Patrícia. Por favor, nos descreve um pouco esse relatório e depois nós vamos fechar essa reunião, porque acho que é muito importante vocês todos se juntar. Hein, nós falamos desde o início sobre uma coisa, chama coalição. Nós temos que inventar esse modelo, um modelo onde toda a nossa humanidade, mesmo que fosse competidor, mesmo que faz coisas diferentes, nós somos todos, a fim do dia, humanos. Nós estamos também, todos têm empresas, as nossas empresas têm que sobreviver, e eles vão viver porque eles vão entrar nesse caminho feliz da regeneração. E a Amazônia está no coração disso para o Brasil. Você pode nos explicar um pouco o relatório? Uma minuta. Desculpe, obrigado para o tempo. Eu falei no começo que aqui era uma arapuca, então eu dei a palavra ali. Eu acho que o relatório da Amazônia foi uma iniciativa, uma das primeiras iniciativas da coalizão AIA. A gente tem viajado o mundo inteiro e a Amazônia é o debate principal. Vocês veem, assim, por exemplo, a fala do primeiro-ministro Trudeau foi sobre a importância de ter um framework da biodiversidade, da Jacinda Ardern, isso tudo semana passada, framework da biodiversidade. Presidente, primeira-ministra da França, idem, presidente da Costa Rica, idem. Então, está no debate global a importância da biodiversidade, está no debate global o papel da Amazônia nesse processo, que é o lugar de maior valor para o futuro do mundo. E esse trabalho não é para salvar as florestas, é para salvar a humanidade, na verdade, né? Porque as florestas vão ficar, o planeta vai ficar, isso é comprovado cientificamente, o desafio é para a vida dos seres humanos no planeta. Agora, tem muito valor essa floresta. E, na COP passada, foram lançadas duas corridas, a Race to Zero e a Race to Resilience, que é a corrida para o carbono zero e a corrida para uma vida mais humana, né, com melhores condições para todos os seres vivos. E a gente está lançando um relatório, então, que é a Maratona da Amazônia, e é exatamente Amazon's Race to Zero, Amazon's Race to Resilience, onde a gente conta essa história da Amazônia e por que ela é tão importante para a gente. O Brasil tem a chance de ser a primeira nação carbono positiva do mundo. A gente tem no mundo hoje a emissão de mais ou menos 50 gigatoneladas de carbono por ano. O Brasil é responsável por 2 gigatoneladas, e mais de uma delas está concentrada na Amazônia. Então, se a gente soluciona a questão do desmatamento, da agricultura regenerativa, da pecuária integrada, né, o modelo integrador aqui entre lavoura e floresta, a gente consegue rapidamente criar uma solução para ser uma nação carbono positiva até 2030. E isso faz com que a gente consiga voltar a atrair investimentos, melhorar a imagem do país, melhorar o valor das empresas, das organizações, a imagem dos governos, a participação da sociedade civil. Então, ele cria um ciclo virtuoso. Esse relatório traz essa história. Então, traz as duas histórias, a do carbono e a da sociedade. É verdade que a gente tem a região mais rica com as pessoas mais pobres
Falta água, falta comida. A gente voltou a estar no mapa da fome. Hoje, enquanto a gente está aqui, tem 33 milhões de pessoas que não têm o que comer no nosso país e 125 milhões de pessoas que estão em alguma situação de insegurança alimentar. Se no Sudeste é 1 em cada 10 pessoas, na Alemanha, na Amazônia são 3 em cada 10 pessoas. Tá? Então, é o extremismo do que a gente está vivendo hoje. Todos os problemas que a gente está vivendo no Brasil são 3, 4, 5, 10 vezes piores no lugar que é o lugar mais rico e mais valioso para todo mundo hoje. Então, esse relatório é um call to action para que a gente tenha uma mobilização concreta que vai ser boa para todas as empresas e trabalha também por setor, metais e mineração, papel e celulose, toda a parte de bens de consumo. Cria um modelo e um norte, dando visibilidade para todas as iniciativas que nós podemos fazer juntos. Por que que ele é importante? Cada um de nós trabalhando sozinho não vai conseguir resolver esse problema que é sistêmico. Então, ele traz os grandes projetos, o impacto, quantifica o valor de cada um deles para a gente ter um programa para os próximos 2 a 3 anos de trabalho. Dá visibilidade para várias organizações, para vários projetos que estão dando certo e que podem dar mais certo. Nesse momento, a Systemic, que é meu braço executivo, ela é a co-organizadora e executora de 22 projetos de bioeconomia na Amazônia, chama Partnership for Forests. A gente tem mais de 8 mil pessoas sendo beneficiadas por esses programas, protegendo 1 milhão de hectares. Esse é um programa que custa 100 milhões de reais. Então, não é caro, se você for pensar o tamanho, a grandeza e o nível de inclusão que a gente tem. Então, tem um trabalho sendo feito agora bem matemático, bem claro, de como é que a gente pode fazer uma versão expandida para que o Brasil volte para o mapa da forma correta. E aí, acho que o ponto do Alex, a gente tem ouvido de muitas empresas, mas eu não tenho nada a ver com a Amazônia, por que que eu vou apoiar esse tipo de iniciativa? E aí eu concordo com você, todos nós temos tudo a ver com a Amazônia, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. E a gente tem uma oportunidade incrível de sermos quem deu visibilidade não só para o problema, mas também para a solução. Então, acho que é um momento único, sim. Quem quiser apoiar da forma que for, pode procurar a equipe. Eu queria aproveitar, inclusive, para agradecer essa equipe que está aqui, Eduardo Araniba, Mari, Caroline, se vocês puderem vir aqui na frente só. Tem trabalhado 24 horas por dia, fim de semana, o tempo todo. Bias, Pedro, Thalita, são pessoas aqui incríveis que poderiam estar onde quisessem e compraram a urgência da dedicação a esse tema. Então, obrigada. Vocês vão ver que é um time bem feminino, tá, gente? É bem diverso aqui. Cadê a Paula? Paula se escondeu ali também. Não está todo mundo aqui, mas é uma... A Marina está me dizendo que ela não quer agradecimento. A gente precisa acabar. Tá? Então, não param de trabalhar. Mas, pessoal, obrigada. Quem quiser apoiar, procurem aqui essa equipe incrível. E obrigada por estarem aqui hoje. Estando aqui, vocês já estão apoiando. Tenho certeza que vocês vão levar um pouquinho do que vocês ouviram aqui. E queria, de novo, agradecer aos nossos panelistas. Viagem... A que virada que eles estão, e eles aqui nos inspiraram muito. Muito, muito obrigada. Uma salva de palmas para vocês. A gente vai fazer uma foto nossa aqui e a do grupo lá fora. Então, se vocês puderem começar a pegar as bolsas, foto e despedida. Obrigada. Quem quiser participar do evento da tarde, vai ter um outro evento aqui sobre investimento, tá? Obrigada. Thank you.
queria só reforçar o pedido para a gente tirar a foto lá fora, porque a gente tem um outro evento, a gente está organizando o salão.